Chegamos! Você quer abrir o portão pra nós, Simon? Ou você tá filmando? Não, tá abre... filmando, Simon? Não, tô não. Tu tá abre... filmando, Chico? Tu abre lá pra nós? Abro. Hoje não tem ninguém pra abrir. Ô, Alexandrina! Ahu! Hoje eu trouxe alguém pra abrir o portão. Oi, bom dia! Bença! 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 Bom dia, bom dia. Já vem comer a carajé e a carajé não tá pronta. Chegou muito cedo, Zé. Chegou na surpresa. Chegou muito cedo. Tudo bom, filho? Tudo bom. Já vem comer a carajé e a carajé não tá pronta. Oi, Lilica. Oi, Lilica. 4 horas da manhã? Tudo bom, cara? Graças a Deus. Alexandrina. Oi, Chico. Vamos fazer a cara de namoradeira. Dá abraço, dá abraço. Oi, Chico. Olha, a janela também recebeu um abraço. Você já fez na alturinha certinha, né? Pra dar pra apoiar o airbag, né? Pior que mesmo. Olha lá, olha lá. Eu nem tava vindo com... É, encaixou, encaixou. Encaixou aqui, ó. Eu trouxe mais um hoje pra comer. Sério? Oi, meu. Mais uma vez. Bem, menino. Bem, benção. Deus abençoe, menino. Você trouxe uns trem aqui legal pra nós? Uns trem? É. Eita, ele hoje veio de trem. Não, é mineiro. É mineiro. Tudo é trem. Vamos lá, dá licença, Zé. Tranquilo, gente. Dá licença. Estou esperando um caminhão pra botar a rua. Ah, é? Pra poder trabalhar. É que o caminhão tá ocupado, a rua tá ocupada de caminhão. Hoje é o que, Alexandrina? Hoje é a carajé. Então, eu achei o quiabo. Achei o quiabo pra nós. Tá bom? Você deu sorte, sabe por quê? Porque tava sem energia. Mas desde aqui, das 2 horas da manhã. Mas não precisa de energia. Mas agora chegou. Mas pra que a gente precisa de energia? Porque não tinha água. A única que precisa é desse bracinho aqui, ó. Pra moer a moinha. A energia da Alexandrina? É. É essa que e precisa. E você viu que hoje eu estou de baiana, né? Aí, olha. Mas você sempre... Que é pra fazer hoje você tá mais baiana, hoje, né? Hoje eu tô mais no baiano. Nos outros dias você tava de falsa baiana. Eu tava de falsa baiana. Escuta, isso aqui é pão de queijo pras meninas. Ah, tá. Eu acho que elas gostam, né? Elas gostam, E a sacola é minha, por favor. Ah, tá bom. Então pegue sua sacola. Isso aqui tem que guardar no outro canto. Bota no outro canto aí por causa do... Pode pôr ali, ó, naquele cantinho. Põe lá na cama, lá. Vamos ver aqui. É o contrário. Ela pegou errado, né? Ela pegou mesmo. É. O quê? Não, não é isso aí. Isso aí é meu. Ah, então tome. Eita. Deixa eu tirar isso aqui. Nossa, que lindo, Alexandrina. Hoje vai ter acarajé mesmo. Hoje vai ter acarajé mesmo. Tô falando com você. Tá acendendo camarão. Você esqueceu de botar de molho? Não, eu não quero pôr ele de molho não agora não. Sabe por quê? Porque ele é mole. Pode ele virar um mingau. Tá. Entendeu? Eu vou dar um jeito nele pra tirar o sal. Nossa, agora que eu vi, botou esse negocinho aqui na pia. É, nossa, faz tantos anos. Não faz não, Alexandre. Da última vez não tava. Eu que não tava. Ô, Chico, isso aqui? É. Eu já tô caducando que isso aqui foi o cachoeira que colocou. Jura? Nossa senhora. Eu falei pro tô Chico. Brocado. Tá caducando. Tô broco, tô broco. Tá com a minera? Deve ter. Ó, gente, então já começou a deterioração. Olha, acarajé hoje? Acarajé hoje. Aprendeu com quem? No tempo da dona Sinhá.
O acarajé, que ela fazia, e lá na Bahia é a terra do acarajé. Salvador, sim. Nova Açores, todo mundo faz acarajé. Então nós vamos refazer a receita, porque refazer. A primeira você fez pela metade, né? É, faltou. Sem caruru e vatapá você fez. Ah, tá. E sem camarão, né? Não, tinha camarão, tinha camarão? Só. Acho que só tinha camarão. Só não tinha o vatapá e o caruru. Isso, é. Ah, tá. Mas ainda faltou um ingrediente, que é o vinagrete, né? Que delícia. É. Vinagrete eu acho que é coisa meio moderna, né? Não. Diz que não, diz que não. Tinha na dona Sinhá? Eu não lembro. Eu sei que tinha o camarão, o camarão, o vatapá e o caruru. E o caruru. Pronto, eu acho que esse. E que esse daí é o suficiente. Esse que é o certo, é isso aí. Mas o vinagrete fica muito bom. O vinagrete não é que fica ruim, mas é que o vinagrete é coisa moderna. É coisa moderna. Nós vamos fazer como igual que era. Antigamente. Igual antigamente, mesmo, é. Porque nós é velho. Nós é velho. Nossa. Nós. Primeira coisa, deixar o fradinho de molho. Isso. Mostra aí que feijão que é, porque tem gente que não sabe. É o feijão de corda. Né, feijão de corda, lá, tirar mostra da aí. Água. Nossa, agora, é esse daqui. E ele já cresceu, que, né? Ele já que desde onde que tá na água. Agora a gente vai enfergar numa toalha pra sair esses... Enferga na toalha e sai a casca? E sai a casca. Ah, tá. Dá um pouquinho de trabalho, demora, mas não... Mas é assim que é, mas né? Mas é assim que é. Se não tirar a casca, o que acontece? Ele vai ficar marronzinho. Se não tirar esse olhinho, e às vezes tem deles que começa a amargar. Mas o certo é tirar, porque tem que tirar esse olhinho aqui. Tá aí. Bom, vamos fazer tem do jeito que você... preto, hoje entendeu? Eu não vou dar nenhum palpite, Alexandrina. Duvido. Vou deixar os palpites pro Simon, hein? Que... Ele que vai dar. Eu duvido que... Eu duvido que o Chico não vai dar palpite. Ó, eu vou tentar. Mas você não vai conseguir. Alexandrina aprendeu, né, com quem fazer? A dona Sinhá era. Ela cresceu com a dona Sinhá. Eu cresci com a dona Sinhá. Quem que é a dona Sinhá? Era a mulher que me criou. Olha que legal. Era. Tu tá falando muito baixo, por quê? Você não comeu hoje, não? Não, ele tomou um liquidificador de água. Por que água? Porque ele quer emagrecer, eu acho. Olha lá. Ele encolheu. Juro, eu ofereci pão, ele tomou um liquidificador de água. Folha de couve com maçã é água, né? É água. Meu Deus, não sustenta... você não vai desmaiar aí não, né? Não, ele falou, vou guardar lugar para acarajé. Ah, tá. Ele é esperto. Vamos pôr aqui, ó. Vai eu lá. Vou tirar essa água. Vamos lá, deixa eu pôr aqui que... Vamos aqui, vamos. Vou tirar essa água aqui. Deixa eu segurar aqui para não dar um acidente. Não, mas acho que não vai dar não. Nossa, mas a cara já é demais da conta, hein? É que aqui ainda vai moer. Não, mas tem muita gente pra comer, sabe? Não, não no... fica animadinho, não, porque eu vai ter muita gente. Vai comer tudo tem muita gente pra comer, viu? Olha que lindeza. Olha aqui, olha. Esse é o feijão do acarajé. É, eu vou pôr aqui. Quero ver como é esse. Nessa toalha aqui. Vamos ver se vai... Vai dar. Eu não lembro de você fazendo isso da outra vez, Alê. Fiz? É, não lá lembro. Lá na casa de do seu Pedro lá. Isso, é. Agora eu vou cobrir ele. Eu vou olhar o vídeo, eu acho que não ele era tá com assim. Frio, eu acho que... Não. Era assim? Era. Nossa, vamos ver. A dona Céu fazia assim também. Fazia assim também, olha, tá vendo que e vai saindo a casquinha. Vai saindo a casquinha. Interessante. Mas não tira de todos, né? Ah, eu acho que tem que tirar de todo. É. O certo é tirar de todo. Eu vi uma... Olha, tá vendo, querida? Precisa da minha ajuda, Alexandre? Você quer que não, eu não. Bota ele pra trabalhar, se você estiver com preguiça. Não. Bota ele, que ele tem tá energia sobrando. É, a minha também tá. Uou! Ele tem canal no YouTube também, sabia? Ele tem? Ah, Fogão de Minas, YouTube. Ah, tá. E ele é metido, ainda tem a camisa do super YouTube. Metido. A gente é humilde. Nada, né? Ele fica fazendo propaganda. Ele é um carro alegórico. A gente... Super metido. Ei, a gente não tem. Eu não tenho nenhum avental do YouTube. Ele tem camiseta. Mas ele mandou fazer, não foi o YouTube que deu pra ele, né? Ah, tá. Ele mandou fazer? É lógico, é. YouTube não fica dando assim pra qualquer um, não. E por que você não manda fazer também? Porque eu sou humilde, Alexandrina. Você não entendeu? Não. A minha propaganda é ser humilde. Deixa eu. Olha, não pode perder, porque isso aqui. Tá caro. É ouro. Além do de tá caro e. Além do de tacar, o quê? Depois você cozinha, Alexandrina? Hã? Depois você cozinha? Não, passa no moinho.
Passa no moinho, vira uma massa e frita. Frita. Aí, ó, tá saindo, mas só que demora, ó. Deixa eu fazer processo? Não, você não vai saber. Alexandrina, ela não gosta que bota a mão nas comidas que ela faz, sabia? Você não vai saber, não, filho. Você não vai saber, olha lá. Eu vou fritar uns 4 aí, que eu vou comer uns 5, viu? Misericórdia. Aqui vai demorar, filho, não é rápido. Eu chego em fogo demora. Eu não lembro que era assim, Alexandrina, de tirar no pano, desse jeito. Olha aqui, ó, Chico, olha. Tá vendo que tá saindo? Mas e aí você joga uma água e a casca sobe, é isso? É, tem que ser assim. Você sabe que hoje de manhã eu assisti um vídeo que a mulher fazia diferente. Ah. Ela batia, só que eu já tinha colocado molho, ela colocava de molho, batia no liquidificador, e aí depois ela colocava na água e subia. Mas só que deu um trabalho, dá muito trabalho, assim como ela fez. Ela batia no liquidificador sem... Sem a casca e tudo. Antes de botar de molho? Sequinho, Ah, é? É, ela fez isso. Mas eu tô fazendo aqui do jeito que eu aprendi, entendeu? Eu aprendi assim. É, melhor não inventar moda assim não, na porque... última hora. É. Porque nossos vídeos ultimamente têm dado muito esquisito, né? Você sabe que no último vídeo que a gente fez deu quase 3 horas, aquele que você falou lá em casa? É. Sério? Três horas de vídeo, é. Ah, mas é ruim, o povo reclama, é? Quando dá muito tempo. Não, mas tem gente que fala que queria mais até. Eita. Não, não é ruim, não. Eu tô falando só porque a gente fica enrolando, né? Ah, tá. Porque a gente conversa mais do que o Nego do Leite. É, isso aí. Exatamente. Esse é o ponto, é. E eles querem ver a receita, mas... Mas também é que o povo... Tem gente que é mal-humorado, reclama de tudo. Isso mesmo, Alexandre. Você reclama de tudo. Falar em reclamar? Cadê o Valdomiro? Ele tinha que estar aqui hoje. O Valdomiro tá trabalhando. Ah, não pode, Alexandrina. Ele tem que participar. Mas ele vai vir meio-dia. Meio-dia você vai vir ainda, vem? Na hora do jogo do Brasil? Isso, é. Ah, ele tem que aparecer. Sabe por que o povo reclama de tudo? Porque é assim. Por quê? Nos meus vídeos, a gente fala pouco. Aí o povo já reclama. E no vídeo do Chico fala muito. E no vídeo do Chico é muito palpito, o povo reclama. Sabe o que a gente tem que fazer? Misturar os dois vídeos, bater no liquidificador, passar numa peneira e jogar pro povo. Aí acho que dá certo, né? Não, e o povo tem mania de reclamar de tudo, tem, gente. Tem. Não é assim. A gente, para viver, não precisa ficar reclamando de tudo. Isso, dá sua mensagem, entendeu, gente? Não reclame de tudo, porque nada vai dar resultado vocês reclamando de tudo. Reclama só um pouquinho. Hoje eu tava querendo reclamar aqui da estrada. Ah, é? É. Não, então não. Não, senão o povo vai falar que você é isso, que você é aquilo. Eles falam mesmo. Fala mesmo. Fala mesmo. Então não vamos hoje nós não vamos reclamar. Você acha que o prefeito assiste nossos vídeos? Assiste nada. Os puxa-saco dele assiste. Ah, então tá. Então reclama aí, vai. Reclama aqui. Os puxa-saco dele assiste e conta pra ele, que eu sei que conta. O que tem na sua estrada de ruim aqui? Tá cheia de buraco. Ah. Não, eu quero filmar ali na cancela, de junto da cancela. Se eu for reclamar... Ah, vamos lá depois. Eu vou reclamar de junto da cancela, porque não tem cabimento o negócio daquele. A cancela é a sua porteira, é, né? É a minha porteira. Tá. Ontem, por incrível que pareça, eu esqueci que tava com buraco, eu caí lá dentro. O quê? Mas você anda olhando pra cima, Alexandrina? Não, tem que olhar... mas é que eu fui assim... Não, eu tava olhando a rosa. Eu tava olhando pra cima. Ah. Eu tava olhando a rosa, a beleza das rosas. Aí esqueci que tava o buraco. Quando eu menos esperei, minha perna foi lá e veio cá. Digo, não, balança, mas não cai. Nossa, eu acho que não dá sei. Pra quebrar a perna aí, hein? Dá. Uma bacia, nossa senhora. Dá pra quebrar mesmo. Alexandrina, prometa pra mim, olhe sempre onde você pisa. É, a gente tem que olhar onde pisa, mas tem hora na que não dá. Na nossa idade não dá pra ficar brincando, é, não. É, mas tem hora que não dá, Chico, pra olhar onde pisa. Tem não? Que... Não. Fez café hoje? Hã? Fez cafezinho hoje? Hoje não. Não? A visita faço. Chega e já pediu café lá. Você já pensou? Ele pede. É que aqui não é Minas. Ele em Minas é cara onde... Em Minas onde... Ele é. Ele é pior que eu, Alexandre. Ele é cara de pau. Nossa, Alexandrinha, pros credos. Vai chamar eu de cara de pau porque eu já sou de casa agora. De casa é rato. Meu Deus do céu. Gente, eu vou embora. Mineirinho, você não vai sair por cima aqui não, viu?
Sabe o que é, Lê? Ele tá vindo de Minas, e é. Minas... O que, pessoa... que ele veio fazer de Minas aqui de novo? De novo? Ele grudou no Chico Abelha. Credo! Não, ele, não, não é isso que você tá pensando. Não, mas eu não pensei. Ele tá aprendendo comigo. Eu não pensei ainda. Ele tá aprendendo porque ele quer chegar onde eu cheguei, ah, entendeu? Ah, tá. Se Deus quiser, você vai chegar. Vai. Mas não grude tanto, Deus. Não, se grudar muito, Deus me livre. Não, não gruda muito que ela fica com ciúme. Ou então você fala assim, você gruda de um lado que eu grudo. Não sei se eu aguento. Credo. Você já viu aquela história que quem primeiro anda, quem primeiro manda? Nossa! Eu andei primeiro! Ela foi primeiro! Nossa. No burro, no jegue! Esse acarajé vai dar o que dá. Acarajé! Acarajé! Então, mas olha, nos meus vídeos, o povo me fala mal de mim, assim. Fala assim pra mim, assim. Ainda fala assim, olha, Celina, por que que você, não, nos vídeos seus, você não dá tanta risada igual dá nos vídeos do Chico? Porque ela tá em frente a um palhaço, é. O palhaço tá aqui. O palhaço não tá ali, né? Gente, o Valdomiro é muito sério. O Valdomiro é sério. Oi, menina. Vou falar um tempo pra você. Você não tem um tempo pra mim comer qualquer, não? Você tá com fome? Você acredita que tem um... Coitadinho. Eu não bebi nada hoje. Dá esse camarão salgado pra ele comer. É, como uma bandeja desse camarão. Como uma bandeja. Só se fizer ovo e arroz. Eu ofereci o ovo pra ele. Porque eu, hoje de manhã, você quer café? Eu vou fazer o café pra você não desmaiar aí. Tem bolo, tem tudo. Tem bolo? Não, então como bolo puro. Hã? Sem café? Só... Sem café, não. Claro. Eu faço não café. Não me preço, não, menina. Hã? Um bolo puro pra mim tá bom já, um pedacinho. Você não... sabe o que aqui é? Ó, eu passei em Monteiro Lobato e falei, como um salgado. Eu ia fazer suco. Mas foi porque assim que vocês acabaram de chegar, a energia chegou também. Ah. Porque a Carol quer leite. Você toma leite com Nescau? Tomo leite puro. Você toma leite puro? Ah, pronto, olha lá. Pronto. Aqui, ó, tá aqui. Isso se quiser beber um copo de azeite de dendê também é bom. Não, faz anos. Vai passar o resto do dia no banheiro. Faz anos que eu não como óleo de dendê, viu? É, meu? Nossa, Deus do céu. Aqui, ó. Põe o aqui, ó. Ô, Samuel, por que você não come na minha casa? Aqui que você vem comer? É. Cara, porque... Não, mas não tem problema. Deixa eu agora você se vira. Ele tá perguntando por que eu não como na casa dele. Sei, por quê? Lá você procura bolo, você não acha. Ah, olha, tá falando. Lá se você procura biscoito recheado, você não acha. Você não acha? Pão, não, também rosca, não tem. Você não acha. Margarina, não acha. Margarina, não há. Mas o que, Alexandre? Você conhece mais do que eu. Refrigerante. Mas eu, olha, quando eu vou na casa dos outros, eu já vou com a barriga cheia. Nossa, desculpa aí, viu? Não. Nunca mais. Viu? Não, mas escute. Não é que eu tô dando indireta pra você não comer. Olha aqui a faca. Escuta. Você dá o bolo, mas não dá a faca, né? Pra deixar ele bem sem graça, né? Quer garfo ou quer que eu pegue com a mão? Deixa ele comer com a mão. Deixa ele sofrer um pouco, Alexandre. Deixa ele sofrer. Você quer sofrer? Não, tipo... Mas voltando ao assunto, na casa do Chico, você não acha trem, não. Não acha nada? Não. Na minha casa só tem comida saudável, então ele sofre, coitadinho. Aí ele faz cara de... Hoje de manhã eu já como feijão e com ovo e farinha, eu já como todo dia. Olha lá, vamos ver isso aqui. Olha aqui, ó, dá trabalho, viu, gente? Mas é assim mesmo. É assim, né? É assim. Porque se não tiver trabalho, não tem graça. Não, eu não vou comer, não. Eu quero comer acarajé. Tá bom, mano. Obrigado, eu sei que você é uma pessoa educada, né? Mais ou menos. Se eu comer leite com bolo agora, passo mal. Sério? É. Você que fez o bolo, Alê? Foi eu que fiz o bolo de cenoura. Ó, a Alexandrina cozinha bem, viu, Simon? Eu? Parabéns. E gosto de cozinhar. Muito bom. Eu gosto. É uma coisa que eu gosto de fazer. Você quer que eu acenda no fogo pra você? Não, ali só... Não, porque não precisa agora. Vai demorar muito. Vai demorar ainda. Vai ter que moer esse negócio aqui, vai né? ter que moer. Vai ainda demorar. Bem que eu cheguei cedo. Pois é, por isso que eu falei pra você chegar. Olha lá, já tá fazendo porcaria ali, ó. Ai. Isso, tira do saco. Tá fazendo caca.
Andar com criança é terrível, meu Alexandrina. Não dá um trabalho. Dá mesmo. Você pergunta, fala que não. Daí chega na casa dos outros, ela quer comer. É, vamos. Sabe assim? Quer fazer xixi? Não. Mas daí chega na viagem. Botou o pé na estrada, quer parar fazer xixi. É. Foi bem assim hoje. Não, foi ou não foi, Simon? No mercado. É bom você falar que sim. Eu cheguei muito apertado no mercado, falei, não dá não, Chico. Ela, precisa usar um banheiro. A criança sai de casa, ela nem percebe que ela tá com vontade. Aff, Maria. E diz que tem 40 e tantos anos isso. Obrigado, é isso mesmo. Diz que tem. Você tem 40? 40, vou fazer 43. Ele não tem cara de bebê? Tá com cara de 60. Não, Alexandre, tá com cara de 29. Você tem 29? Ele tem 40 e tanto. 40 e tanto. É sério? É sério, não parece, né? Você já tirou um pedaço, não? Eu tirei um pouco, mas eu tenho que tirar mais, olha. Não, mas não separou ainda, né? É, eu vou separar aqui, que é pra eu passar na peneira. Vou passar mais, né? É, eu tô querendo tirar aqui. Rapaz, tem que dar trabalho. Dá trabalho? Dá trabalho, mas é gostoso, viu? Isso é uma das comidas mais gostosas, assim, das top 3 do mundo. Dá trabalho, mundo. Mas é gostoso. Você já pensou, e o preço dele na feira? Quanto tá custando? É uns 15 reais? 20. Um acarajé por 20 reais. Não, mas se vier com todos os acompanhamentos, acho que vale a pena, né? Vem, né? Mas a Alexandrina não compra, não. Não? Não. Eu acho muito caro. É. Só que dá trabalho. Dá muito trabalho. Eu não fazia pra vender. Eu não faço pra vender isso aqui, não, que dá trabalho. É mais fácil fazer a tapioca. É, mas Ale, é o seguinte. Sim. Se você arrumar um jeito de fazer isso aí mais rápido, você faz num esquema assim, meio quase industrial, dá pra fazer isso. Não, você, pra fazer assim, pra vender, você tem que fazer a massa hoje e pra guardar no congelador, porque pode, sabe? Pode. Pode. Se eu fosse, se não fosse fazer, se você não fosse filmar, eu vou pôr de volta aqui esses que tá, que eu vou passar na peneira, viu? Uhum. Eu vou enxergar mais aqui. Ah, mais ainda? Não, esses daqui não, ó. É os outros. Ah, os outros. É. Se não fosse, eu já tinha feito, porque eu tenho tempo, né? Ah, e então, você já podia ter começado e deixado só o final, né? É, não, é porque hoje eu tava muito ocupada. Ah. E tava... Mas o que você faz da vida, Alexandre? Conta, fala a verdade agora. Eu pensava que você só filmava pro YouTube e o resto você ficava descansando. É ruim, hein? Não é, não? Você tá me achando cara de madame, é? Não, eu limpo a casa, eu lavo roupa. Ontem eu saí, fui lá no Mercadão, naquela feira, naquele Mercadão... Mercadão Aquele Central. Centro horroroso. Ah, porque tava cheio de gente por causa do muita Natal, gente, né? Muita gente. Tudo sem máscara, tudo sem educação. É. Sabe, assim? E aí você vai de óculos escuros pra ninguém te reconhecer, não? Eu não, eu vou com essa cara mais linda que eu tenho. Não, eu vou assim, eu vou de máscara. É. Muita gente acha que olha, não me reconhece por causa que eu vou de máscara. É. E aí eu vou de máscara porque não dá pra andar naquela rua sem máscara. Muita gente, né? Misericórdia, muita gente, um tosse, outro espirra na cara da gente, credo. Bom, então, o que mais você faz da vida? E aí eu limpo a roça. Hoje eu já molhei meus alfaces. Mas hoje precisou? Eu, porque ontem não choveu. Porque ontem não choveu e o alface é muito sensível. É, tem verdade, que molhar. É. Aí não choveu, fui molhar algumas plantas, fui limpar o chão. Você cuida de neto também, não? Agora, mas não. Mas não. Mas já cuidei. Mas às vezes eles deixam aqui os filhos, né? O Murilo, o Benjamin. Não, deixam... o Murilo vai ficar nas férias. Então, tá vendo? Vai cuidar aí de neto. Vai cuidar de neto. É, então, mas sim, né? Mas não, né? Ele quer fazer um vídeo. Vamos fazer um vídeo com Vamos ele, um pra vídeo. Mostrar. É, ele deve estar um varapauzinho, né? O povo também quer ver o tamanho dele, é. Sabe? E o Murilo é um amor. Nossa, os dois são um amor. É que o Murilo, a turma viu ele de bebezinho. De bebezinho. Você sabe que essa semana eu tava assistindo um vídeo que a gente fez lá na casa de barro, na casa de baixo, lá no satélite, com ele debaixo da mesa. Eu lembro. Falando igual o neguinho do leite. Eu lembro. Gordinho, parecendo um bichinho de licuri. Eu lembro que caía as coisas no chão e ele pegava e comia. Eu falo, Alexandrina, mas ele tá pegando do chão. Ele falou, deixa, vai criar anticorpo. Vai. É bom pra saúde dele. Ele, um amor, ele. Ele, ô Cico. Fala, nesse vídeo ele tava falando. Quantos anos ele tá? 6? Agora eu acho que ele tem 6. Seis. É, é.
Acho, você nem sabe, né? Nem lembro, né? A idade dos netos, dos filhos. Também não interessa muito, as idades, né? Ah, essa semana a mãe dele falando pra mim que diz que ele faz um negócio lá que ele faz e ele recebeu uma faixa essa semana. Judô. Aí, taekwondo. Eu acho que é taekwondo, acho que é isso. Aí ele recebeu e falou assim, quando chegou em casa, ele falou pra mãe dele que tava muito feliz. Ah, é? Olha a vovó coruja. A vovó coruja e a vovó pede assim todo dia a Deus, que Deus quer, vai dar muita vida e saúde pra vó ver ele, rapaz. Eu quero ver ele grande, os dois, os três. Será que ele vai dar algum bisneto pra você, Lê? Não, eu não quero que ele se envolva assim, não. Como assim? Tipo assim, você eu quero quer que ele case e tenha filho? Eu quero, mas eu quero que ele seja um menino trabalhador. Principalmente. Primeiro trabalhar, ter as coisas dele, pra depois ser que arrume filho. Tá. Eu quero que ele seja... Primeiro assim, fique bem de vida, bem, né? Bem de vida, pra depois ser um rapaz honesto, que se Deus quiser ele vai ser. Ele vai ser igual a avó dele, ser honesto, trabalhador. É isso que eu peço pra Deus todo dia. E religião, ele tem alguma, não? Ele gosta de cantar, cântico da igreja. Ele da gosta. Qual igreja, você sabe? É da... Ele canta da... Onde que a mãe dele vai? Evangélica. Mas você não sabe qual é, não, né? Não, porque a mãe dele não tá indo na igreja nenhuma, não. Ah, ele que canta? Ele que gosta de cantar. Ah, ele canta? Ele canta, ele gosta onde de cantar. Onde que ele aprende, então? Na televisão? A mãe dele lê a Bíblia pra ele de noite. Ah, é, tá. Daí ela deve cantar algum e ela... E ele lembra. Ele aprende. Outro dia ele cantou pra mim. Ele canta assim, sabe? Vovó, eu vou cantar pra você. Aí ele canta. De lado, eu fico no telefone escutando ele cantar. Toda derretida. Nossa, mãe do céu. Ele foi o primeiro meu neto. Eu amo aquele menino. Eu sei. Nossa, mãe do céu. Eu lembro. E eu cuidei dele. Eu amo ele. E ele que ele puxou a minha assim, que fala mais, mas fala muito ele. A boca é igual. Desaforado também. Gosta de rir da cara dos outros. É assim. Sabe? Vamos lá, mas olha, menino, demora. Tá vendo que ele tá saindo na casca? Agora a gente vai ter que passar numa peneira e tem que tirar essa casca aqui. Agora, se não saiu... Mas peraí, eu pensava que jogava água aqui dentro e a casca subia. Então, eu vou jogar aqui um pouco e vou não ver. É assim, não? Não, não era assim, mas eu vou fazer uma ideia aqui, peraí. Pra ver se ela vai subir. Vamos fazer um teste. Como você... Ah, você não lembra como era? Não, não era assim. Eu vou fazer um teste aqui, desse daqui. Pra ver se dá certo o que eu falei. Vou fazer a sua ideia, né? Ixi. É, depois se der errado a culpa é minha, né? A culpa é sua. Sobe nada. Pera aí, vamos ver. É, não deu não. Não deu muito certo, não. Não deu, não. Eu pensei que a casca ia então, subir. Então, eu pensei também. Tem que ter um jeito, né, de tirar essa casca. Você não lembra como era isso? Não lembro. Ah, Alexandrina. Não, mas olha aqui, ó. Tá vendo que tá mais fácil? Ele molhado tá mais fácil de sair, ó. Tá vendo? Não, o Chico, você não... Eu não entendo nada disso. Olha aqui, ó. Tá vendo? É essa casca que tem que sair, ó. Tá saindo. Sim, sim. Tá saindo, Chico. Oxi. Tá, mas como é que você vai separar então, depois a casca do bagulho? Olha aqui, já tá separando. Isso aqui que eu vi a mulher fazendo hoje de manhã. Olha, vai dar 3 horas pra nós. É, mas não tem pressa. Isso aqui é um negócio demorado mesmo, Chico. Ô, Simon, arruma a cadeira pra mim que eu não vou aguentar. 3 horas aqui filmando essa mulher tirando casca. Vou pegar. Um banco alto, por favor, daqueles de bar. Olha, você precisava de ver. A mulher tirando, a paciência dela tirando isso aqui, Chico. Tem que ter um jeito mais fácil. Se você tivesse falado, eu dava uma pesquisada na internet. Não, o que eu vi era pior do que isso aqui, Chico. Pior? Não sei, é a mulher tirando. É. Eu hoje de manhã eu coloquei o vídeo, pedi pro Valdomiro, antes dele sair, colocar pra eu ver, entendeu? Como que tirava, mas foi... Nossa, ela encheu aqui... É, bateu seco no liquidificador, que quebrou. Eu achei que dava mais trabalho do que ele assim inteiro.
Aí ela chegou, colocou dentro da água e ia tirando assim com a mão. Depois ela disse assim, vamos pegar com a peneira. E tirando com a peneira. Põe no... Escuta, mas seco, ele sai a casca com ele seco? O feijão desce e às vezes a casca sobe. Entendeu? Mas dá muito trabalho, Chico. Dá muito trabalho. Tem que... Quer ver? Quando você... Se você parar um pouquinho aí, você põe o vídeo pra você ver. Tá bom, se eu parar, se eu conseguir parar. Se você conseguir parar. Olha lá, princesa. Olha lá quem chegou. Bom dia, princesa. Passa reto que ela vai ver. Vai ver. Não, ela vai ver quem o é diferente, né? É, curiar. Vai curiar primeiro, né, Alice? Não, Chico, isso aqui dá trabalho. Bom dia, Carol. Bom dia. Chico, nossa, bom dia. Nossa senhora. Isso aqui dá trabalho. Olha aqui, olha. Bom, é você que tá fazendo, não sou eu. Não tenha pressa. Hoje o dia todo. É verdade, porque o supermercado vai fechar por causa do Jogo do Brasil. É, mas você vai passar ainda no supermercado? Eu ia, né? O que você vai fazer no supermercado hoje? Mas... Fazer compra. Eu tô com visita em casa, tem que encher a dispensa. É arroz e feijão pra ele. Porque as visitas não comem minhas comidas, eu tenho que comprar porcaria pra ele. Não, eu como arroz, feijão e pimenta. Arroz e feijão. Não, já tá bom? Nossa, quando a gente vai pra casa dos outros... Não, mas daí ele vem na casa dos outros e começa a pedir. Entendeu? Dá licença, meu. A gente não tem que ficar escolhendo muito não estranho. Não tem que ficar escolhendo. Não. Quem quer passar bem não sai de casa. É verdade, tá certinho, mãe. Olha lá, ele vai botar na boca, ele vai cuspir isso aí quase. Você vai salgar até a tripa. É salgado pra caramba isso aí. Eu gosto do sal, tem pressão baixa, né? Ah, é? Uhum. Não, mas então não esconde o camarão dele. Não, pra mim já tá bom, só. Não, que é capaz dele comer. Mas não come os grandes, não, só come os pequenininhos. Ah, olha aqui, Chico. Já tá limpando, Chico. Tá limpando? Tá, tô falando pra você. Já tá limpando, né? Já, não adianta ter pressa, não, filho. Olha aqui o tanto de caixa que eu já tirei. Ô, Carol, trouxe pão de queijo pra vocês aí, ó. Olha aqui. Não sei onde que a avó botou. Aqui, ó. Dê pra ela, tá? Olha mesmo, isso. Ah, já tá comendo. Ela já, ah, essas ela duas são meio mineira. Come quieto. Come quieto. Ai, meu pai do céu. Ela ainda tá ali. Fecha a boca ali. Ok, Ale. Então, acho que vou dar um tempo, então. É, deu um tempo. Eu vou até São José visitar minha mãe, fazer umas compras. Pô, isso aqui vai demorar umas 5 horas, dá bicho. Dá tempo você ir lá visitar. Caraca. Sua mãe. Trazer ela pra comer o acarajé. Mas você não pode fazer de acordo, não? Com gasca e tudo? Foi isso que eu perguntei. Não. Ela falou que fica pretinho. Margano. Vamos fazer o teste ali? Como assim, teste? Passar um pouquinho no moinho pra ver como que fica? Sem tirar a casca? Eu acho que não fica bom. Porque eu vi ele tirando a casca. Você sabe o que acontece? A casca, ela não é muito digestiva. Ela não é digestiva. Fica pesada. E ela amarga. É, fica meio pesada. Não, é. Não vamos fazer a cagada aqui, não. Cagada é no banheiro, ali do lado. É. Você quer que eu conte os que há pra você? Olha. Se você cortar, é bom. Acho bom. Acho bom. Mas é pequenininho. É bem mini. Bem pequenininho. É mini que ela corta, né? Você corta lá primeiro, o resto acompanha. Ah, tá. Beleza. Mas tem que ter outra pia, né, pra fazer. Não, eu corto ali. Não, pode cortar ali. Ah, depois lava. Aqui, ó. Eu tirei o filtro daqui e já passei espaço. Uhum. Aqui em cima. E corta os quiabos aqui. Tá. É, fica pra aparecer no vídeo. É. Uhum. Olha lá, ela vai mostrar, Baiana, como corta quiabo pra fazer um bom caruru. Um bom caruru. Você tem que lavar ele, viu? Uhum. Depois, né? Ah, eu ia... Pode ser depois. Ah, maravilha. Porque... Olha lá, Simon. Olha aqui, dá ó. Dá um trabalho aqui, do aqui, cão. Ó, tá vendo? Ah, ok. Você corta pequenininho assim, ó. Olha aqui, ó. Uhum. Tá vendo, né? Tô. Aprenda. Aqui, ó. De novo você corta aí. Uhum. Não, mas não põe tudo aí, não. Porque você vai ter. Esses dois aí tá bom? É, depois você põe o resto. Tá bom. Porque senão, olha, você tem que tirar essa coisinha aqui separado, ó. Uhum. Isso aqui não pode pôr. Ah, legal. Tá vendo? Uhum. Esse biquinho aqui você tira? Se ele tiver preto, né? Se tiver preto, você tira. Ok. Porque pelo preço que tá o quiabo, tem que comer com tudo. O quiabo tá caro? Não sei, hoje tá quanto?
R$5 a bandejinha. Nossa, hoje tá barato. É? Supermercado Visconde. Ó, o rapaz sabe. Outro dia eu fui lá no coisa, tava de R$14. A bandeja? Uhum. Nossa, não. Não, mas é que agora, Alexandrino, começou a época do... Do quiabo? Do quiabo, é. Ah. O quiabo dá no calor aqui. Na Bahia dá o ano inteiro. Eu plantei muito ali. Eu plantei. Aqui um monte de lugar eu plantei quiabo. É. Mas o... Eu vou ter que tirar os pintinhos daqui, porque os pintinhos estão me dando prejuízo. É, bem que eu falei, que eu não tava entendendo como não, que você tinha quero, esse tanto de galinha com a horta solta. Eu não quero mais. Eu... Já falei pro Valdomiro, vamos dar um jeito, um jeito neles. Porque eu... E o Valdomiro gosta, né? Ele vai deixar só o casal grande. Tá. Os pintinhos ele vai... E vai castrar? Não. Não só o casal de galinha. Ah, vai ser fêmea. É, duas fêmeas. Não, o galo, porque o galo tem que cantar no terreiro, né? Tem que ter um galo pra cantar no terreiro. Tem lugar que não querem galo, não. Ah, é? É. Não, eu quero. É, eu acho certo. É, porque ele canta assim, sabe? E parece que você tá na roça. É, e parece que tá na roça. Ó, eu vou deixar isso daqui, eu já tirei a maior parte da casca, tá vendo? Aí, ó. Tá bom, é, parece, né? Mesmo, tá é, bom. Tirei, ó. Tá bem tirado. Já tirei, ó. Tem algumas, mas não tem problema. Ela vai saindo, ó. Depois eu tiro mais. Aí, ó. Cadê a carinha? Deixa eu mostrar a carinha dessa moça. Ela gostou mais de você do que de mim. Será? Vai naná? Eu não quero naná, não. Eu tô filmando a vovó. Que fofoca é essa? É ele que tá falando. Ele tá falando mal de mim, eu tenho certeza. Ele falou assim que da outra vez ele gritou muito. Ah, por isso que ele tá falando baixinho? Agora ele tá dizendo que acha que se comportou. Não, fale mais alto. Olha, agora o Chico quer que você fale mais alto. É, nunca tá bom, né? Aí, Chico, ó, tá vendo, Chico? Tá vendo? É, saiu quase tudo, né? Aí, ó. Eu tô meio sentimental. É. Ele tá com saudade de casa. Tá com saudade de casa? Com um mês viajando. Você não tava em casa, não? Não. Não. Eita, você tá... Não, eu cheguei em casa e já vim. Mas ele chegou, dormiu uma noite e foi embora de novo. Eita, dia, acho. É. Cala a boca. Daqui a pouco ele vai dizer assim, ó. Procure seu rumo. Ai. Sei não. Eu quero ver se lava esse trem aqui, moído desse jeito. Mas lava. Lava, eu ponho na escorredeira. No escorredor de arroz ou não? Você gosta do quiabo com barba ou sem barba? Ah, tem umas comidas que tem que fazer com ele com baba, sabe? Uhum. Deixa eu ver. O caruru é com baba, né? É, o caruru é com baba. Nossa, Deus do céu. É. É. Você não come com... Ah, eu como, eu vou ficar sem comer ruim, hein? Não, mas você não precisa botar caruru, porque na verdade é aquele bolinho... Como que chama o bolinho? O acarajé? É, tem o bolinho, né? Faz o bolinho de acarajé e no meio você... Põe o que você quiser, assim, né? Ó, um pouquinho do vatapá de um lado, um pouquinho do do caruru do outro. Aí se você quiser, você põe. Se você não quiser, você não põe. Tá aí o seu gosto. Mas o vinagrete faz falta, né? Só que na Bahia faz assim. Na Bahia, se você pede assim, que quer quente, eles tacam lhe pimenta. Adoro. Eu não vou comer um negócio pra ficar morrendo. Essa coisa. Eu não. E a pimenta que eu comi no Chico? Fala pra ela, Chico. Você comeu pimenta? Aquela pimenta da horta, lembra? Que a gente não sabia qual era? Ele perguntou se era forte. Eu falei, não sei. Daí ele mordeu. Eita. Mas outro dia eu aconteceu isso comigo. Eu experimentei uma e aí fui experimentar outra. Na hora que eu experimentei a outra, eu digo, eita, a primeira não queimou. A primeira não queimou, mas a outra queimou. Eu digo, misericórdia. Então tem umas que queimam mesmo. Aí eu vim aqui, taquei açúcar isso. Na boca. Adiantou? Muito pouco. Depois que queimou bastante, foi que... Mas diz que morder cabelo é bom. Morder cabelo? É. Você fica mordendo o cabelo, diz que tira o Arthur. É, mas Alexandre ainda não tem cabelo, mas... Eu não tenho cabelo, viu? Se mordesse o cabelo do Valdomiro. Não, aí então... Ai, que horror. Eu não. Prefiro ficar deixando a minha boca queimando. Que morder cabelo sujo. Isso. Não, porque hoje em dia cabelo não existe mais, né? A turma fica passando aqueles creme, aqueles então, shampoo, aí você vai morder aquela gente. Química. Tá louco, não sei nem como que as pessoas usam aquilo. Eu... E diz que tem homem que usa também aquilo. O quê? Creme no cabelo. Você usa isso, sabe? Ele passa gel. Você passa gel? Não, menina, é que eu relaxei o cabelo ontem. Ele passou treino pra alisar o cabelo. Ela achou o cabelo na casa dele ontem. Como que Alexandrina, que esse cara,
Ele pega um... Ele, a mala dele é pequena. Uhum. Metade da mala é creme e shampoo. Misericórdia. E aí eu falei, pra que você trouxe isso? Não, porque tem meu cabelo é ruim, que não sei o que lá. Que tem Mas que... você não viu que tá na moda cabelo... Cabelo ruim? Cabelo ruim? O meu cabelo ruim é assim. É, não tá alisando mais cabelo. De pichar, hein? Viu? Escuta aí, ó. Você tem que olhar a internet, Instagram, TikTok. Não está alisando mais cabelo. Não alisa mais cabelo. É. Entre na moda, Simon. Só agora no jogo que o pessoal inventou de fazer igual o jogador. No jogo? E aí todo tá, mundo tá branco. Alisando. É, mas olha, o que é ruim... Eu nem pinto cabelo. Faz muito bem, Alexandrina. Eu não pinto, assuma não pinto, sua idade, entendeu? Sua raça. Eu quero ficar velhinha com cabelo branco, assim, então, natural. Também porque, tipo assim, ó. Cabelo branco. O que vai fazer? Tem gente que faz luz. Pra ficar branco, agora por que, que eu vou pintar o meu? Pra quê? Pra quê? Eu pinto na tesoura. O Osiris que corta o meu. Nós pinto depois que morrer, né? Então. Ó. É um barulho de disco voador, gente. Isso é verdade. Tá escutando? Viu, Chico? Aqui, ó, limpou, tá vendo? Limpou? Limpou, olha lá o tanto de café que eu tirei. Agora eu vou pôr outro aqui. Que legal. Tá vendo? O olhinho vai ficar por isso mesmo. Porque não dá pra tirar o olhinho de tudo. Tira não, ele não sai. Jeito a gente enxerga, o feijão tem que enxergar. Tem que enxergar agora. Onde que eles estão indo. É, onde é que eles estão indo. Gente, tá do jeitinho que você aí, quer. Olha lá, veja aí, se tá bom. Esse, então, acho gente, que tá, quer? Acho que tá. Ô, Simon. Que benção que você começou a ajudar, viu? Viu? É, eu gosto de mexer pelo com menos cozinha. Alguma coisa pra fazer. Não, é bom que você vai aprender. É verdade. Concordo. Por isso que eu aprendi. Eu era curiosa, assim, sabe? Por isso que a mulher me ensinou, porque eu já era curiosa. Ela viu que tinha interesse, né? Daí ela... Vai amarrar a cabeça. Ela não deixava a gente cozinhar de jeito nenhum. Ah, é. Deu um pano pra ele. Não quero comer cabelo com química no caruru, não. Um desses cabelos lambidos. Cabelo Zé lambido. Cabelo o quê? Lambido. Lambido. Credo, você. Mas não parece que uma girafa lambeu o cabelo dele? A vaca. A vaca lambeu o cabelo. E a vaca lambeu. Não. Com aquele linguão assim. Chicote de aço. Olha, tu vai escutar, tu escuta da Alexandrina, porque a Alexandrina não tem papa na língua. Não, o Chico parece que ele estiga a gente, né? Ele me estiga. Eu nem penso. Eu? O Chico, ele tipo estiga. Tipo assim, ó, eu nem penso pra falar, eu já falo. Não, é porque ele estiga. Não, você sabe qual é a minha melhor qualidade? É revelar aquilo que as pessoas têm por dentro. Não é verdade? Então a gente arranca a casca e a pessoa mostra. Então vocês são isso aí que nós estamos vendo aí. Dois línguas soltas, sem vergonha. Um baiano e outro menino. Eu não sou língua solta. É, você está se comportando, você está se segurando. Você tá se achando. Eu sei. Pidonho, chega na casa dos outros pedindo comida. Eu não passo fome, você acredita em mim? É por isso que ele tá fofinho assim. Aí, não dá pra conversar aqui não. Olha, eu vou pôr aqui na água de novo, porque foi uma ideia boa, viu? Ah, você gostou? Eu gostei, porque eu fui tirando. Do jeito. Tá vendo? Olha aí, ó, como limpou. Ah, não sei. Olha aqui, Chico. Olha aqui, Chico. Você não tá vendo aqui, não? Eu tô, mas aí como é que você ia fazer? Você ia tirar com a mão aqui? É. É mais difícil aqui. É mais difícil. Filma aqui, é mais Chico. Difícil. Filma o quê? Alexandrina, você tá filmando, eu tô, Chico? Claro que eu tô filmando. Você tá filmando ou só tá conversando? É, só tá dando faz 40 e tantos minutos que eu tô filmando. 47 minutos já deu dano, filho. Já, já deu um longa. O dia que essa carruagem tá aqui, nós vamos até o infinito, viu? Ao infinito e além. Ontem de noite, uma mulher me ligou. Ai, que vontade de me soltar. Mas eu ri tanto da mulher. Você sabe que eu ri demais ontem de noite aqui. Ai, meu Deus. Vai contar, Alexandrina? Não, porque a mulher disse assim, Alexandrina,
Você não fica triste? Eu digo, fico, filha. Mas a tristeza não paga a conta. Nossa. Então vamos dar risada. Então tem a hora de ficar triste, tem a hora de chorar, mas pra que você ficar triste? Gostei, a tristeza não paga a conta. Não, não paga a conta, a tristeza não paga a conta. Eu não vou esquecer, a próxima vez que eu começar a ficar triste, eu vou lembrar. Não paga. Mal-humorada também não paga a conta. Não. Ficar mal-humorada, descontar feia. Nos outros. Às vezes você tá com raiva e vai descontar nos outros? Não. Uhum. Tem que descontar em você mesmo. Tá pegando a câmera aí, viu, Simon? Mentira. Tá. Ah, brinca não. Tá aparecendo você, é. Brinca não. Eu não sei o que você fez aí. Você tá falando que queria se soltar, vai soltando aí. Vai então. Se soltando. Soltando vai. Pro filme melhorar. Já tá bom, mas eu quero que melhore. Então, daí eu falei assim pra ela, mas ela disse, olha, Janina, porque eu adoro assistir seus vídeos. Tem uma senhorinha, uma veinha de 95 anos me ligou outro dia. Não vou parar de picar esse aqui. É. Ela... Não dá mais pra picar esse aqui, não. Por quê? O Chico não deixa a gente picar. Eu fico olhando pra ele. Não, o Chico não deixa eu trabalhar. Trabalho, você que tá com preguiça agora fica pondo desculpa. Pega o chicote lá, Alexandrina. Pega o chicote aí. Vê que não corta esse quiabo, não. Fica aí. Aí, 95 anos, e daí, Alê? Daí ela... Tem uma cuidadora que cuida dela. É. E aí a cuidadora, ela disse que quer assistir meus vídeos, quer ver eu dando risada. Daí ela disse assim, vamos pôr aí na Alexandrina, que a senhora fica feliz quando a gente põe. Daí ela, eu falei com ela, com a venha. Sim. Falei. Aí, mas eu falei com ela e comecei a chorar, e ela chorava de lá e eu chorava de cá. Que delícia. Porque com 95 anos, assistindo nossos vídeos, e dizer que se sente bem... Que delícia. E ela tem dificuldade de falar, daí ela falava assim, sabe? Meio quebrado, meio quebrado. Aí ela perguntou também por você. Acho que ela é dessa banda aí de Minas. Ah, é? É. Qual é o nome dela? Ai, meu isso é... Ah, agora pode esquecer. Não pergunte que ela não sabe, porque é. Porque eu não sei. Eu não lembro mais. Então, quando gente de idade e criança fala que assiste e gosta, senhora, a gente emociona, não né? Não é verdade? É isso aí. É, dela dizer que se sente bem com a minha risada, é lindo, com é meu lindo. Sorriso. Sabe? A gente pensa, valeu a pena. Valeu a pena, só pra menino, mexer com essa pessoa, né? É muito lindo. Olha lá a musiquinha, fundo musical. Olha lá. Apaixonada. Dança aí pra gente, tá Simon. Apaixonada. Tá apaixonada? Tá, na foto. Ô, Simon, faz uma dancinha pra nós. Uai. Ô, Simon. Uai. Olha lá. Mas por que que você põe as mãos? Foca. Foca? Ai, não. Isso aí é uma piada lá em casa, Alexandre. Não, eu imagino. Imagina, aqui é porque na frente da câmera ele tá se contendo. Ele tá dando de sério. Ai, meu Deus do céu. Vem quando eu tenho que parar de picar os trem? Tá vendo? Não, não para de picar o trem, não. Pica o trem com tudo aí. Eu falando dele com ele na faca na mão, tá perigoso até. Tá perigoso. Perigoso, vai até na hora que eu terminar esse trem tudo aqui, você vai ver só. Pode gente. Fazer bastante aí que eu vou arregaçar, viu? Arregaçar do que? De comer? Nossa, Deus do céu. Nós é do norte. Nós é do norte. Ih, nós é do norte. Do norte. Ele é quase da Bahia, Lê. De que lo... Esse menino aí. É? Eu sou de Governador Valadares. É, mas Governador tá chegando. Valadares. Tá no caminho da Bahia. Você veio de moto de novo? Veio. Tu tá comendo o quiabo, tu vai comer o quiabo tudo? Não, sem lavar. O resto, sem lavar. Sem lavar ele come. Lá tem engorda. Não, come só os duros e deixa os moles. É os duros, uai. Não, vim de moto agora aqui pra casa. Por que mineiro fala uai? Porque é a maneira mais fácil da gente conversar. Uai. Uai. Uai, nada, uma cebola. Uai, por que, que você uai, falou uai, não, oxe? A cebola. Por que, que você falou oxe? Porque é uma parte, ah, parte fácil de você facilitar seu assunto, né? É. E nós lá é assim. Meu por Deus. Exemplo, eu sei que o nome desse trem aí é feijão, ó. Mas só que a gente vai falar assim, ó. Tem como você pegar esse trem aqui, por favor? Você já sabe. Mas qual trem? A panela, o copo ou o feijão? O trem mesmo. Ah, mineiro com mineiro consegue discernir o que tá acontecendo. É, mas você veio de moto? Veio. Não, é facinho. Facinho? Ele anda de moto, porque ele anda sozinho. Ah. Só Deus, né, acompanhando. É, ele mas Deus. Você viaja de noite, assim? De, não, de noite, não. Não. Ah, aí tem prudência. Não. E é perto? Não. É perto, não. Quantos dias?
Não, não é dia, não. Achei que eu tô vindo de Valadares. Não, Valadares é onde ele nasceu. Aonde você nasceu. É. Ah, tá. Mas ele mora pertinho ali, em Valinhos. Ah, Valinhos é pé de Campinas. Pé de Campinas. Não conheço. Dá duas horas. Tá de brincadeira. Eu não conheço nada. Alexandrina, se ela sair pra rua aí, ela não sabe. É, se quem leva ela é o Valdomiro e o ônibus. Eu não sei voltar. Ela não sabe, não. Tem lugar em São José que eu não conheço. Não, porque tipo assim, e quando eu trabalhava, eu só ia pra Ubanova. Só ia pro trabalho, só né? Só ia pro serviço. Depois que eu parei de trabalhar, moei dentro de casa. E depois que eu vim aqui pra chácara... E tá bom. Tá ótimo. Não faz falta conhecer não, o mundo. Não, tipo assim... E também eu não quero estar viajando mais, assim. Não. Por quê? Cansa muito? Ah, cansa. Só se for pra Bahia, pra Nova Sul. Ah, é? É, pra onde você nasceu, né? Pra onde eu nasci. Agora eu gostei de Itabuna. Hã? Eu gostei de Itabuna. O que que tinha em Itabuna que você fala tanto lá? Que você gostou? Cacau. Não, eu gostei de Itabuna porque a maneira que o povo trata a gente. Ah, mas na Bahia é tudo assim. As carnes, feira de rua, as carnes expostas na feira, carne seca. O saco de arroz, não é vendido saco de arroz que nem aqui. Uhum. É sacola, é saco no chão, né? É. Tudo assim no chão. Isso, nossa. É isso que você gostou? Por que que você não mora lá? Eu gosto dessa cultura. Eu acho linda essa cultura. Eu vou voltar pra Bahia ainda. Tá. Apesar que tem gente querendo que eu vou lá gravar. Eu vou lá, se Deus quiser. Ah. E Utinga, a cidade de Utinga. Itinga, né? Itinga. Eu não conheço. É. Ô, Alê, você não tem vontade de viajar pra Estados Unidos, Europa? Assistir a Copa do Mundo no Catar? Eu não. Não? E não. Se desse de graça? Ah, eu não sei se eu ia. Não sabe? Não, uma passagem sozinha, com você e Valdomiro. Eu não você vou. E Valdomiro. Não quero ir, não. Não? Não. Olha só. Não. Porque você gosta demais da sua casa? Que eu é isso? Eu gosto demais daqui. É. E eu, tipo assim, de avião, eu não sei se eu ando com coragem pra ir mais. Ah, é? Receio. É. Tá. E não... Tá bom, já entendi a resposta. Eu pensei que você ia falar que tem um sonho de viajar para outro país. Para os Estados Unidos? Não. Para a Europa também não. Tudo pago? Tudo. Ah, não, não quero ir, não. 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 Tá boa a vida? Tá bom aqui demais. Não quero ir, não. Só para Nova Sori. Para Nova Sori eu quero ir. Nada de lugar assim agoniado, sabe? Assim. Ah, agoniado. O que tem de bom em Nova Souza que você tanto tem vontade de ir pra lá? É as raízes dela, onde que ela nasceu. Tipo assim, tem aquela feira livre, tem um bocado de coisa. Essas coisas que você falou. É, essas coisas. Que você chega, tá tudo assim no chão. Isso, eu gosto disso. O povo não tem nariz em pé. Não, eu gosto disso. Ah. O povo dá risada, grita, o povo dá risada, alto, grita, fala alto. Isso. Ainda é uma mainha. É. Mainha. É. Mainha. Esse aqui tá uma pedra. Você sabe que eu tô assistindo essa novela das seis? Ela é gravada assim no Nordeste. Sei. Você precisava assistir pra você ver que coisa. Essa semana, um menininho... um menininho desse tamanho assim. Desse tamanho assim. E a mulher tava lá de casa com o pai dele. Daí ele achou a velhinha. Daí ele disse assim... Ele disse assim pra ela... O que que você tá fazendo aqui... Daí ela falou assim... O sotaque. É, o que que ele tá fazendo aqui? Daí ela disse assim, porque eu me perdi. Se perder, ele falou pra ela assim, se perdeu não, você veio aqui pra minha casa. Agora eu vou te levar, sua véia, que eu não quero você aqui na minha casa, não. Mas você sabe, pequenininho assim, já tem o sotaque. É. Mas ele falou, como criança, ele falou cada coisa pra ela que eu fiquei abismada. Eu digo assim, como que pô? Abismada, você já viu? Tem umas crianças, já abismada é comum, é. Eu amo o sotaque baiano. Eu amo. E aquele... do jegue, ele andando montadinho no jegue. Eu gosto dessas coisas assim, sabe? Não quero negócio de... Você quer ficar entre os iguais. É, não é nada de... Não vem você querer ser mais que eu. Mais de que? Não. Ah, não compensa, credo, né? Não compensa. Tem coisa que não compensa. Não compensa, não. Não, tem coisa que não compensa. Fica besta, minha. Dá uma olhada na cara lá, Alexandrina. Espinha um trem desse. Tem não, como trabalhar perto de um homem desse? Não tem. Gente, eu me divirto aqui. A gente trabalha, né? Bom que aqui ninguém manda em ninguém, né? Não é verdade? Os patrões somos empregados. Cala a boca. Cala a boca. Olha, tá escorrendo.
correndo aqui, ó. Nossa, ainda tem um tantaço ali, gente. Tem, mas tantaço nisso. É devagar, quase parando, né, é, o trem aqui. Nossa, 3 horas e meia de vídeo aí, viu? É muito. Não, se você cansar e não quiser filmar mais, você para. Porque é. Você já vou dar bom, eu vou dar uma parada aí, né? É, você quer descansar? Não, não é pra eu descansar, porque o povo aí vai ficar de saco cheio. Tem laranja ali, se você quiser que é pra laranja. Tá bom. Suco eu não fiz porque não tinha energia. Eu ia fazer, mas eu não fiz. Eu já venho comido, não sou igual esse cara aí que vem comer na casa dos outros. Minha barriga tá cheia, sua aqui, ó. Sua barriga tá cheia? Cheinha. Mas não é todo dia que tá cheia, não, né? Não. Mas hoje tá. Bom, gente, então nossos comerciais. Nós voltaremos quando tiver o feijão todo descascado. Pronto. E esse menino que cortou o quiabo lá. Hoje, então, ele tá comendo quiabo. Ele tá comendo você quiabo. Come meu quiabo. Sem vergonha. Não, esse daí é liso igual a quiabo. É liso. Não precisa gritar. É liso igual a quiabo. Tá precisando mais de mim pra nada? Agora não. Nem pra acender o fogo. Pra acender o fogo, pode. Pode. Se você quiser acender, ué, só é... Só é, pô, porque... Puta, olha como que eles acendem fogo, esses pau grosso aí. Não sei nem como que consegue. Não, eu cheguei, porque já assim. Tá queimado. Esse trem aqui você põe fermentar? Como é que é? Não, isso aí deixa que ela vai fazer. Deixa aí que eu vou fazer. Tá. Contente-se com o que ela te pediu, contente só. Só com isso aí. Nossa, gente. Olha o tamanho do pau. Que tanto de amor, hein? Não, vamos pegar uns pau fino ali, ué. De jeito que não tem, dá, não. Tem que começar com fino. Não, eu não. Eu já faço aí tudo. Eles, não, eles é poderosa. Sabe o que eles fazem? Eles jogam óleo ali, jogam plástico já e acendem. Não, já tem papel ali poderosa. Com óleo. Já tem papel com óleo, tá vendo? Já. Afimaria. Porque eu, tipo assim, ó, eu fritei. O que é que eu fritei? Eu fiz berinjela empanada e ali o papel do óleo... Sobrou o óleo. Não, o papel do óleo eu ponho ali pra aproveitar. Ah, entendi. Entendeu? Ok. O quiabo já tá cortado. O quiabo já tá cortado. Só falta eu acabar de tirar isso aqui. Aqui já ficou mais silencioso, que o rapazinho foi dar uma volta. Fala mais do que os cotovelos. Como é que é o homem do leite? É, fala igual o negro do leite. Igual o negro do leite. Isso aí é da Bahia, né? Isso aí é. Eu falo pras crianças assim, quando tá falando muito. Onde é que desliga? Onde é que desliga? Mas ele é legal, né? Doido assim, de tudo. O Simon é. Se não fosse, eu não deixava nem chegar perto. Pois é. Nossa, Maria. Tô ouvindo aqui, hein? Eu tô vendo também. Nós estamos falando bem de você. Você ainda pega o boi que a gente tá falando bem. Ela fala... Você vai ver depois no vídeo. Credo. Tá gravado. Não, ele chegou, ele me deu um abraço assim e descarregou, sabe? Assim, a energia ruim. A energia. É. Mas não passa a energia ruim sua pro Chico, não. Não, ele não passou, não. Nem tem esse trem, não, menino. Esse trem. Não tem isso, não. Esse trem. Não tem esse negócio de energia negativa comigo aqui, não. Você tá doido? Ele já afasta. Deus afasta. É na voz. A voz dele afasta. Afasta de mim esse cálice. Ele fala. Ai, que horror. Deixa eu ver como é que ele acende fogo. Nossa, tem que... Ah, tá melhorzinho com esses pau fino aí. Tem que ser assim. Nossa, eu detesto quando o Chico faz isso. Ô Simon, o Valdomiro e o Alexandrino, eles botam esses pau grosso, botam óleo e botam... Não, porque o papel é fumaça com óleo faz fica, a festa. E fica torcendo, é fumaça faz a festa. E fica torcendo pra acender, né? Demora uma hora. Aí eles foram na minha casa, né? Você viu como que é mágico lá, Nossa né? Nossa senhora, lá é demais. Num instante. Lá parece um ninho de passarinho. É. Qual passarinho? Corrila. Corrila. Ah, tá. Foi muito gostoso aquele dia do passarinho. Foi. Fica... Muito o gostoso. O vídeo tá fazendo sucesso, tá, olha. Tá, né? O povo tá gostando. Tá vendo? Porque a gente tava feliz. Nossa, mãe do céu, felicidade é pouco. Como... E eu fui rezando e voltei rezando. Ai, que delícia. Por causa da chuva? Da chuva. Muita chuva. Você viu? Descarregou umas barreiras, caiu. Nossa, aí, né? Depois, não foi? É. Ai, eu saí daqui rezando. Aqui na sua estradinha é caiu barreira. Antes, todo dia que eu vou sair, antes, eu vou na minha capela primeiro. Já ah, rezo. Você vai? Vou, que legal. Hoje, e não vou. Pode estar com pressa do jeito que tiver. Primeiro Deus, depois nós. Isso aí. O que é que tá acontecendo aí, Simon? Ah, não sei, ué. O trem tá apagando. Olha, espira. Agora porque... pegou. Só porque você filmou, você tá vendo? É porque era óleo, óleo... Eu sabia que o vídeo ia fazer aquele vídeo. Aquela carne, o moço falou pra mim assim, quero comer essa carne. Ah, você acha que é a carne? Não, eu acho... porque eu fui lá também, porque a gente... Lá é muito bonito. Eu achei que era por causa da minha casa. Então, porque eu fui lá na sua casa também, né? E quando a gente... Os vídeos que tá com o Chico Abelha... O Chico tá se engrandecendo, isso não tá percebendo. Tá, não, né? Eu tô achando também. Eu que tô me achando. Eu que tô me achando. Não, porque todo mundo elogiou minha cozinha. Que cozinha organizada, que cozinha bonita. Oh.
Olha lá, fogo, fogo, fogo. Pôs fogo nesse pauzinho pra aproveitar e não gastar mais palito de fósforo, hein? Vamos ver, mas tá faltando casca aí, ó. Tá. Botar casca. E eu já querendo fazer tudo. Oxi. Tá acabando, Alexandrina? Tá acabando, tá acabando. Olha aqui onde é que fica a casca, tá vendo? Olha aqui, ó. Parece camarão, né? É. Parece aqueles olhinhos do camarão. Uhum. O óleo de dendê tem alguns benefícios bons pra saúde? Eu acho que tem. Tem, Alexandrina? Tem. Tem, Chico. Olha lá, olha como ela tá bem de saúde. Primeiro descarrega o corpo. Ah, descarrega? Descarrega. Energético. Isso. É comida do santo, é então. É comida do santo. O que? O óleo de dendê? É, comida de santo. Você vai poder comer, sabe? Eu como tudo, mas eu vou ficar com fome. Ah, bom. Ah, bom. Você já vai santificado daqui. Já vai santificado. Santificado seja o vosso caminho. O espírito já vai limpo. Nossa, deixa ele estar falando comigo, espírito sujo. Não. Não, mas todo mundo tem sujeira, né? Você já tinha, né, comido azeite de dendê alguma vez? Já, em Itabuna, ele falou. Ah, em Itabuna. É. Ó, tá acendendo. Até que você sabe, hein, Simon? Eu morei na roça, Tito. Mas lá, no, você não acende, ele, na sua casa não tem, não? Não. Ele mora na cidade. Mas ele cresceu na roça. Ah, tá. É, foi a melhor parte da vida dele. Saí da cidade, fiquei um tiquinho na roça. Você não tem vontade de voltar mais pra roça? No nome de Jesus eu vou voltar. É por isso que ele faz vídeo na roça. Ah, tá. Porque você quer voltar pra roça. É, vem na minha casa que é meio roça. Vem aqui que é meio roça. Meio roça. Não, mas aqui é roça mesmo. Olha ali, olha. Olha como ele sabe acender, ó. Olha aí. Foguinho. Não, aí tem condição. Ele sabe, viu? Fazer deixa eu mostrar pra vocês aqui. Não tem condição pra um trem desse aqui pra acender fogo, não, hein? Eu ponho. Olha, espia. Alexandrina. Olha isso aqui. Ai, não, eu não tô desmerecendo, mas olha um trem desse. Tá desmerecendo, mas tá puxando a orelha, né? Caramba. Eu ponho, filho. Tudo que eu faço dá certo. Tudo que, tudo que você bota a mão dá poderosa. Certo. Poderosa. É, é. Poderosa. Ariana Poderosa. Se errar, eu conserto. Você errado, conserta no meio do caminho. No meio do caminho. O único problema é que tá filmando, né? Pois é. Tu... Força, Simon! Força! Você é capaz! Ah. Muito bem! Sem você nós não seríamos nada. Paga meu prato de comida! É, pagou. Muito. Aqui na Alexandrina, gente, se vier aqui tem que pagar o prato de comida? Isso você, não é mentira. Ela, isso você é mentira, que se ofereceu, não. Ela não falou nada. Não, mas eu não sou bobo, como eu já conheço. É, você, é, que, você vai, é que você vai comer a mais do que o normal, então ele tá, né? Pô, já tá pagando, né? Não tem nem como me fez pau aqui dentro. Não tem. Deus me perdoe. Às vezes coloca ele pertinho, por baixo, assim, ó. Aí dá, ó. Pertinho, ali, ó. Por baixinho ali, ó. Por ali, ó. Isso. Aí ele vai pegando devagar. Obrigado pelo atendimento. São 45 anos de fogão de lenha. Lenha é quanto? 45 anos? É. E quem nasceu os dentes acendendo fogão de lenha? Que é? Eu nasci os dentes acendendo fogão de lenha. É, mas... Pelo jeito, você gosta do caminho não, mais difícil, é né, Alê? Eu acendo assim, né? Assim. Quando tinha... A gente colocava frecha, quando não tinha querosene. Frecha é aquele negócio aquele do sisal, que nasce a flor, né? É. Frecha. E plástico e tudo. Eu coloco tudo. Tudo que tiver, eu coloco. Sem comentários. Sem comentário. São Benedito, perdoa a Alexandrina, porque ela não sabe o que ela faz. Essa eu vou levar pra casa. Nasci os dentes. Acendendo o fogão de essa lenha. Essa eu vou levar pro resto da minha vida, meu não, cérebro. Não, porque você sabe com quantos anos eu comecei a cozinhar? Eu tinha o quê? Uns 3 anos. Já tava lá na beira do fogo. Esquentando fazendo... a barriga. Esquentando a barriga. Eu não tive vida de princesa, não. E hoje você tem, né? Hoje eu tenho, graças a Deus. Mas princesa... Tira a casca de feijão no pano, assim, não? Não. É. Não. É princesa moderna, você então, né? Tem que tomar cuidado com o que você fala. Não, tipo assim, ó. Tudo que eu fiz foi pra melhorar. Tá bom. Olê, mas você falou que não queria ser madame. Não, madame, eu não quero ser. Mas você quer ter umas mordomias de madame. Um pouco, nem tudo. Quais? Você... Eu quero, se Deus me der vida de saúde, eu quero sempre estar limpando minha casa. Não quero que ninguém fique limpando, porque se não fizer do jeito que eu quero, eu... Entendi. Às vezes eu vou lá no fogão e eu gosto de passar o dedo pra ver se tá bem limpo. Gina, pode abrir aqui? Tô chamando ela de Dina. Pode. É mais fácil que ela, Alexandrinha. Pode, Dina. Vai beber um pouquinho?
Ele quer, ele, se ele comer o camarão salgado, você acha que ele não vai botar não, a boca ali? Beba, nossa, menina, é forte demais o cheiro, é, não? É forte, é. É forte. Gente, olha. Experimenta o sabor, experimenta o sabor. Tiquinho de nada. Quero ver aqui a cara dele. Pega o trem aqui. Não é ruim. Ai, não, bota não o dedo. É não, faço não, aí. Vai ferver mesmo. É gostoso, não é? Uai, é... Azeite, uai. É azeite. Mas ele é saboroso. Ele é forte, mais forte. Ele é saboroso. É, uai. Ele é forte, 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 forte. Ficou aqui, ó, Chico. Tá vendo? Já tirou ficar lá fora. Da casca. O olho pretinho não tem como tirar de tudo. O olho pretinho você não vai tirar. Não, porque não tem como eu tirar de tudo. Não sai aqui. Senão vai ser amanhã. Agora é moagem? Vamos agora moer? Agora é moagem. Vamos moer. Lá. Esse pretinho, se ele ficar um pouco marronzinho, não tem problema. Claro que não. É. A gente não temos preconceito. Não. Nenhum. Nada. Nenhum. Sendo comida, sendo pois gostosa, é, sendo feita pela Alexandrina. Nossa, melhor ainda. Eu tô chequeando, né, Alexandrina? Alexandrina, uma das coisas que eu acho mais legal que você tem é a sua autoestima. Alta autoestima. Autoestima. É. Olha para a câmera. Oi! Oi! Oi, gente, eu tô de batom vermelho, como eu estou linda. Ninguém reparou. Vocês reparam, viu? Por favor. A boca é muito grande. Comente nos comentários. A boca é muito grande. Fale bem ou fale mal, fale mas bem, fale de mal, Alexandrina. Fale de mim. Eu também não importo, não. Fala mal, ó. Não tô nem aí. Tá fazendo sucesso. Tô fazendo sucesso. Ai, que delícia. Se me xingar também, não tô nem aí. Você viu que esse cara bota o nariz em tudo, né? Não, deixa ele comer o alho. Olha lá, come o... Ele tá levantando o espírito dele. Nossa, com azeite. Eu quero a receita desse alho. É alho e sal, mas o quê? Tem no canal, no dela e no meu. Olha. É alho e sal só. Aí só tem alho e sal só. Agora achei bonito que ela ficou nessa consistência. Olha, olha a consistência do tempero. Por quê? Porque ele não tá pastoso, eu gosto de ter assim. Ah, então é mais sal, né? Isso, é, com certeza. É porque, se, e também não põe na geladeira, viu? Ah, é? É, não põe. Porque legal, ele vira uma lama. Se botar na geladeira, vira lama? Ele vira assim, ele fica muito úmido, não fica bom. Jura? E o alho, vai com o tempo, ele vai perdendo o sabor do alho. Se põe na geladeira? Se põe na geladeira. Não sabia isso, é. Não, eu não ponho, eu guardo aqui. Sabe? Na geladeira não é bom, pô. Você guarda fora. Eu guardo fora. Gente, foi mais de uma hora pra descascar isso aí. Se o Simon não ajudasse, ia demorar mais meia. Nossa, pra obrigado, cortar o quiabo. Obrigado. Simon, muito obrigado. Obrigado, viu, Simon? Sua presença aqui está sendo muito legal. Obrigado. Valeu a pena ter aguentado você todo esse tempo. É, vale a pena. Tem hora que vale a pena aguentar isso. Mas valeu a pena mesmo. Olha, você vai moer isso, agora depois você vai moer, fritar os negócios ou a última coisa que frita? Não, depois eu vou ficar... Eu vou na verdade, moer você ele... pode deixar ele moendo e você vai fazendo vatapá e o caruru, não pode? Tá. Olha os bracinhos dele. Eu vou ver se ele vai moer direitinho, né? Não, você ensina ele. Ele é inteligente. Olha lá, esterco. Esterco, viu? Para as galinhas. Pode jogar aí. Que vamos para as galinhas comer. Misericórdia. Não é esse... Olha lá como ela implica com tudo. Não é esse sotaque. Não é esse sotaque. Esse sotaque elas não entendem. Então é como, então, Chico. Meu Deus do céu. Olha lá, olha quem veio. Olha quem veio. Você quer comer feijão? Não vai comer nada. Vou jogar pros estercos aqui. É, joga pros estercos. É porque a tulipa que vem. Ela é tão ciumenta. Não, mas eles não gostam, eles não dão conta de tanta comida que eles gostam de ficar catando minhoca. Ah, porque você já dá muita. É. Eles não dão conta. Deixa eu tirar aqui, porque senão a água não desce, entupiu aqui, viu, Zé? Não, mas não tem problema, daqui a pouco eu já saio. Você não vai voltar aqui dentro, isso, né? Não, não tô doida, né? Olha que gracinha, Alexandrina, ó. Isso, vai, rebola, não, rebola. Não, não é isso que eu tô falando. Ele tá varrendo. Não, ali. Eu sei, por isso que eu tô falando. Vai rebolando aí. Rebola nos 30. Rebola nos 30.
pagar meu prato de comida, sou bobo. Pois é. Ele não quer cara feia quando ele comer a mais. Cala a boca, ele quer que ninguém olhe pra mim. Deixa aqui. Ele tem medo de, de olho feio. Eu gosto de comer sem. Não cabe. O banquinho é igual bicho. Tá. Bicho não gosta que fica o outro olhando. É que eu gosto de comer sem alguém ficar limitando minha comida com os olhos. Eu não sei. Sério? Olha, vai precisar uma mesa lá fora ou não? Hã? Vai precisar botar uma mesa lá? Não, vai precisar, né? Um banquinho, né? É, o banquinho. Simon, por favor. Não... Precisa um, tá aqui, um banco, aquele banquinho. Tá na mão, tá na mão. Deixa eu tirar esse negócio daqui. Não, tem que ser desse lado aqui, ó. Agora. Que eu tiro. Isso. O banquinho tá limpo, viu, gente? O banquinho tá limpo. Agora deixa eu achar uma vasilha pra passar. Só passaram umas 10 bundas nele. Não, eu. Nossa, mas chique, tá na peneira. Eu como do mesmo jeito, eu não tô nem aí com nada. Vou limpar aqui agora a pia. Não, eu vou ensinar você a vir moer aqui. Oba! Ah, você vai dar isso pra ele fazer? É. Pra que não chega pra Ueba! Ueba! Mina, felicidade! Vamos ver. Vou aprender a fazer carajé. Mas ele tem que botar num lugar, né, os moídos. Onde então, que vai? Pega uma bacia. Sabe vai aquela panela lá? Tá. Vamos ver aqui uma coisa. A panela branca? Não, uma que tá ali. Não, não é branca. Essa aí. É. Aí tinha que ser outro banquinho aí. Tá reservado. Isso mesmo, olha aqui, ó. Uhum. Tá vendo? É essa massa aí? Essa deixa eu rodando dela. Então. Tá. Deixa eu fazer pra você. Deixa... Tá bem aí, apertado? Vê se tá bem apertado. É. Pera aí que eu vou regular. Aqui, ó. Tá. Vê se tá bem apertado depois aqui embaixo. Tá. Não, aqui tá. O negócio é aqui agora. É que eu tirei ele. Ele tá limpo. Eu lavei hoje de manhã, viu, gente? Tem nada que segurar o prato. Tem que segurar o prato. É, o prato começa a andar, né? Deixa eu rodar. Você vai pôr os trem lá, Xandrinho? Porque você tá na responsabilidade da comida, eu não quero te cansar. Ai, puxa saco. Ai, cala a boca. Olha lá. Ó, vou rodar aqui, hein? Cuidado aí, ó. Roda, roda, roda. Meu Deus. Sabe? Quer pôr mais? Não, tá bom. Nossa, tá esquentando aqui, viu? Aonde? O ambiente. Ah, tá. Não, põe aqui. Agora eu vou preparar o quiabo aqui. Viu? Ok. Você vai preparar o caruru agora? O caruru. Isso aí você vai lavar, né? Só vou passar uma aguinha. Só. Porque ele não lavou antes. É. Cebola, tomate e alho. E alho. Bonito esse alho, viu? Aí, ó. Olha só. Aí. Mas sim. Lava bem, viu, Luciana? Não, mas ele já tá lavado. É, mas tinha uma sujeirinha ali. É, só um pretinho só. É. Quero ver se aí não vai engripar o liquidificador. Acho que não, que eu vou pôr água. Ah, põe água ainda. É, você acha que eu vou bater aqui? Não sei, achei que ia bater não. Sem água. Eu vou pôr tudo, peraí. Vou pôr todo esse alho? Ah, não. É, não. Aqui não vai ficar só com de alho. Você tá botando o chapéu agora? Agora eu vou pegar uns coentros ali. Vamos lá? Vamos lá. Deixa eu tampar aqui. Pra ver se pega minha inteligência? Não é assim, viu? Vamos lá. Só que eu vou precisar do chapéu agora por causa do sol lá fora. Vamos Thank lá. You. Thank you, tio. Todo mundo na horta. Esse sapato aí, de onde você arrumou, Simon? Você trouxe lá de casa? É, ué. Ah, é? Era de graça. E daí ele... Ah, tá. Você vê como ele é folgado? Não. Ele pegou meu sapato e nem falou. Esse daí é demais. É de graça. Esse de começa não. Ele de folgado nem cresceu. Começa não, que eu te ajudei aí, hein? Não abuse. Pelo menos isso, né? Não abuse que ele é de menor. Pra matar, pra pagar o prato, né? É, pra pagar o prato. Não, você vai pagar o pato. Vai. Ah, eu só tenho um pouquinho quento.
Mas eu vou arrancar. Não tem problema. Porque eu plantei e afogou com a chuva. O coentro não aguenta muita chuva. Ele não gosta de chuvarada, né? Não, não aguenta. Não aguenta mesmo. Olha que lindo o coentro. Coentro é. Coentro novo assim é outra coisa. É, né? Olha o cheirinho que sobe. É agrotóxico, né? Isso. Olha o alface. Agora que murchou porque ele tá chamando chuva. Não, e aí você. Por que você não corta ele e deixa ele brotar de novo o coentro, Alexandrina? Não, porque ele não vai. Não vai dar certo. Tem certeza? Tenho, porque ele afoga. O pedacinho que fica de tarde se chover já afoga. Ah, é verdade. Não vai. Eu já plantei raiz de coentro e não vai pra frente, não né? Vai, é muito não difícil. Vai. É muito difícil. Muito. Não pode estar chovendo, não, né? Não, só no sol. Aqui eu já vai sair outra coisa. Vamos lá. É. Vamos lá. Agora aqui eu vou. Ah, pegar mais coisa. Olha lá, o Simon, aqui que tinha umas pimentas, eu acho. Ah, não tem, não deu ainda, né? Eu ainda trazi sua casa, eu vacilei, né? É, pensei que ia ter. Aqui tem pimenta? É, tem pronta, né? Tem pronta. Nossa. Mas aqui tem umas pimentas que eu não sei que pimenta é essa, ó. Maracá do Chitão. Você tá vendo? Você pode atestar ali, ó. Tem uma aqui, ali, ó. Aqui, ó. Maracá do Chitão, pimentinha. Você pode testar. Pra você, viu? É? Nossa. É a gambari? Não. Não, é outra. É malagueta, então. Eu acho que é a malagueta, é. Ah, Deus me perdoe. Porque essa aqui malagueta é arte. É, a malagueta é raça da Bahia. Entendeu? Parente sua, né? É, e nossa, é quente e ardida. Acho que ainda parece que as mulheres do Hollywood. Como assim? Como assim? Olha, essa daqui também é ardida quando tá madura, viu? Olha como ela tá cheia, ó. Oh, mas essa é cambari. Ah, essa é cambari. Essa é boa, é, também. Olha pra aqui a afogada, ó. Essa aí nem sai do lugar. Não, a gente pisa nela e ela fica, continua lá. Aí. Vamos lá. Aqui. Vento do cantinho do céu. Cantinho do céu tem tudo. Olha, quando você sente o cheiro do coentro assim, o que vem na sua cabeça? Dá saudade da Bahia. Dá vontade de ir pra Bahia e plantar mais coentro lá. Porque aqui não dá coentro, não. Aqui é muito difícil. Olha, eu aí, sabia. Ó. É isso? Tá vendo? Olha o cheiro, ó. Eu acho que é pouco, sabia? É, mas é que eu só tenho só pouco. Só tem esse, né? Senão ia mais, né? Ia mais. Umas três vezes isso aí. Como eu só tenho pouco. Vai pouco mesmo. Então vai pouco mesmo. O pouco com Deus é muito, viu, gente? Nossa. E com a Alexandrina, então, multiplica. Pois nossa, é. Deus do céu. Aqui, ó. Ah, cebolinha. Eu nem cebolinha vi que você pegou. Peguei. Você tá muito rápido, Ale. É? Eu nem vi que você pegou. Pois é, né? Vamos lá. Com dois filmando, eu tenho que ser rápido. É por isso que eu falei que você virou aquela mulher de Hollywood. Ah, por isso que ele falou Hollywood, porque muitas câmeras. Então, você já pensou, né? Está muito importante no Brasil. É. Acima da atriz principal. Agora aqui, ó. Vou pôr um pouquinho de água. Água suficiente para... Não, deixa eu ver o tanto. Pronto. Tá bom. Pronto. Só para bater, né? Só. Deixa eu ver se tá muito salgado, viu? Dois dedos. Ó, olha, gente. Pensa no negócio. Tá certinho. Pensa num trem gostoso. Aqui. Molho não, tempero. Aí, ó. Deixa eu ver o tanto. Tá bom. Aqui, então, é você muito... botou metade, né? É, aí, ó. Metade pro caruru. E agora você vai jogar o quiabo lá dentro? É isso? Vou jogar o quiabo lá dentro pra cozinhar. Já tá lavado, viu, gente? Tá, eu vi, é verdade. Ah, é? Olha, eu fiquei com coisa aqui, era um pouco da baba, não é cabelo, não. Nossa, ele ficou uma baba, um bloco ele de fica, baba, né? Uh-huh. A minha mão tá limpa, só vou tirar isso aqui. Esse trem que você tá fazendo aí, é o moi? É o caruru. Esse é o caruru, chama-se caruru essa parte. É. Oh, yeah. Então, aí você deixa esse negócio aí. Agora cozinhar. Eu deixo aqui. Já tá pronto, na verdade. Só não, falta ver se tem. Tem que cozinhar bem. Ah, tem o dendê. Tem que cozinhar. Depois que ele cozinhar. Não, tá pronto que eu digo assim, não tem que botar mais nada, né? Não. Só o dendê e o azeite de óleo de coco. E o óleo de coco. É. E leite, o dendê sim. E um pouquinho de. Que eu tenho ali um pouquinho de camarão. De amendoim, eu vou pôr aqui. Ah, vai amendoim também? Vai. Nossa, esse dendê é chique, hein? Eu não vou pôr castanha porque eu vou dar um pouco pro Valdomiro. O Valdomiro, ele tem alergia. É.
Não. Esposa muito cuidadosa. Matar o homem não pode, né? Pode depenar, mas matar pode. Não, né? Gente do céu. Aqui, ó. Você nem é que falar. Aqui. Você já é amendoim torrado? Já. E moído? Já. E moído. Você guarda assim? Você tem guardado? Eu guardo. Né? Guardo um pouco. Eu guardo. Porque eu vou ralar cebola também pra pôr aqui, ó. Aonde? Aqui vai uma cebola ralada. O que é aqui? Eu não sei o que é aqui. É o acarajé. Ah, aqui é a massa do feijão fradinho. Isso. Ah. E um pouco de sal. Então vai uma cebola crua ralada. É, e um pouco de sal. É. Não, é trabalhoso isso, hein? Ai. Eu tô achando barato 20 reais já, cada um. Você falou 10, não. Quanto você vai cobrar da gente? E eu não vou pagar nada. O que você quer, Lê? Não, eu quero a bucha e o detergente. Eu esqueci. O detergente? Não, de vocês eu não vou cobrar nada. Ai, que bom. Mas de vocês não, aí eu trabalhei pra comer. Então. Eu também tô trabalhando aqui. Vocês já estão trabalhando. Ai. É que eu tô fazendo com muito carinho e amor isso aqui. E quando há carinho e amor, não há cobrança. Não há cobrança, não pode. Isso vem de Deus, né? Não é? Eu não quero arroz e feijão não, tá? Mas não tem mesmo. Nossa! Não vai ter hoje, não. Arroz eu vou fazer. Vai mas fazer? Não agora. Não, não precisa pôr acarajé, não precisa nada disso aí, não. É só feijão puro, já né? Tem pronto. Ela dá as costas pra mim na cara. É, né, não pode pôr a tampa. Tem que ser assim, aberto. Esse negócio você faz até ele soltar o fundo, como é que é? Não, ele vai cozinhar aqui, amolecer o quiabo. Quando ele amolecer o quiabo, que tiver todo marronzinho, aí é que tá bom. Já pode pôr os outros temperos. Ai, que delícia. Falta um pouco daquilo, falta o leite de coco que eu vou buscar lá em cima. Tô querendo chorar. Falta, chore. Ali deve ter alguma chupeta, eu já ponho em sua boca. Mamadeira. Eu tô falando com palavras de amor, porque eu tô me sentindo como se fosse criado com uma avó, com a mãe. É isso, olha. Nossa, Deus do céu, Alexandre. Os credos, não sei. Ele abusa, depois quer que a gente assopre nele. Não né? É. Eu amei. Não, eu ia usar a faca pra quem eu guardei. Eu vou ralar a cebola. Agora você vai ralar a cebola? Vou ralar a cebola. Pra botar no. Quer que eu ralo pra você? Quer que eu ralo pra você aí? Não. Eu ralo pra você? Você rala? É, ué. Deixa eu ralar aqui. Mas você. Não, peraí. Deixa que eu ralo. Olha, você viu? Sabe o que é isso? Controle. Tem que sair do jeito dela. Cala a boca. É. Cala a boca. Mas é isso mesmo. Deixa eu ver. Que eu tenho Tenho, viu? Aqui só não tem. Só não tem dinheiro. Só não tem dinheiro, mas tem as bênçãos. Dinheiro tá debaixo do colchão. Tá dentro do colchão. Tá debaixo. Debaixo do colchão. Ai, ai. Antigamente eu nunca pus dinheiro debaixo do colchão. Olha, eu ouvi falar que hoje em dia ainda coloca. Tem o povo ainda coloca? Coloca. Ah, eu não. O meu não dá tempo. O seu não dá tempo, já sai logo, né? Ai, gente, aprenda a filmar com o Simon. Eu nunca vi uma coisa dessa, cara. O meu dinheiro não dá tempo, nem esquentar na minha. Ah, mas é bom, ficar aguardando pra quê? Ah, pra quê? Caixão não tem gaveta. Vai ralar onde? No ralador? Eu sei que você falou, achei paixão o quê? Caixão não tem gaveta. Ah, achei que paixão não tinha gaveta. Deixa eu pegar esse pratinho aqui, ó. É aí. Eu entendi, falou paixão não tem gaveta. Nossa. Essas mesmo? Frases assim, eu aprendi tudo com a Alexandrina. Paixão não tem gaveta. Caixão não, não tem gaveta. Não é o meu que vai ter. Não é o meu que vai ter. Ela não perde a oportunidade. Você tá aprendendo com o Chico ser assim? Não, ela que me ensina tudo. Eu era inocente. Ah, bem claro. Eu não sabia, Gol! É meio-dia? Não sei. Não é não. O Brasil vai perder, gente. Não fala Será? Isso, Alexandre. Ah? Não, nem começou o jogo não, ainda. Não, tá gravado, né? Tá gravado. Se o Brasil ganhar, você já viu, né? Não, se ele perder que vai ser pior. Nossa. Que daí vai falar a boca da Alexandre. Cruz credo. Ai, meu Deus do céu. Olha lá quem tem aqui. Medo de trovão, medo de coisa. Olha, né? Eu vou ralar a cebola, viu? Vai, rala. Filma aqui, Chico. Nossa, colchão gostoso, Alexandre. Hã? Tem, hein? O quê? O colchão. Ó, daqui a pouco ele tá deitando na sua cama, não, lá. Não, você quer deitar. Daqui a pouco ele tá deitando. Nossa, que delícia. Conforto purinho. Aham. Aí você só mistura isso aí. É. Agora só mistura, mas eu vou tirar
a metade da água. Ah, não vai toda essa água? Não vai toda a água, não. Ah, joga aqui, fora ó. Uma parte da água. Então. É, não pode deixar toda a água, não. Aqui, essa coisa também, não. Dona Senhora fazia assim. É. Bom, eu vou mexer nesse caruru aqui, não sei se ele gruda. Mexe aí pra ver se tá grudando. Não, não gruda não. Não, dependendo da panela, gruda. É, então, por isso que eu fui mexer aqui. E tem uma panela que, pelo amor... O fogo tá muito devagar com a panela. Talvez seja melhor você... Pera aí que eu vou lá. Fechar a língua lá. Agora foi. Aí, ó. Esse é o caruru. Esse é. Tem que deixar cozinhar, porque o quiabo tá cru, ó. Tá, é, não cozinhou nada ainda. Só tá a baba aí. Agora vamos pôr aqui. Ok. Mistura no feijão fradinho. Uma cebola. Um pouquinho de sal, né, você falou? É, uma cebola. Aqui, ó. É, quase nada quase isso, quase nada, né? De cebola. Só pra dar um gostinho. Aqui uma colherzinha de sal. Tá vendo? Sal. Sal. Não pode ter muito também. É. Tá vendo? Olha lá, okay. Leite de coco. Isso. Ô, Ale, então você vai fritando e a gente vai comendo, né? Porque comer isso aí frio também não é gostoso. Não, né? Não é bom comer frio. E você aguenta ficar fritando pra nós? Eu aguento. É? Aquele Alexandrinho aqui, criado na Bahia, rapaz. Mulher de pegada. Mulher de pegada. Tá achando de vovó. Olha lá, Alexandrinho, na cara. Dá uma olhada. Esse vídeo vai ficar muito comédia agora. Viu? Não, não. Eu falei na situação assim, trabalhadeiro. Pegada de trabalho. É. Não falou o trabalho que é. Eu não tô nem aí, não. Esse nem parece que é paulista, né? Hã? Eu? É, eu aí. Mas é que eu vim de outras regiões. Meu pai e minha mãe fizeram eu, sabe onde? Não, a gente não vai saber quando você não falar. A gente não... Argentina! Acertou! Oh, mentira! É Chico! É Chico, assim? Chique, não, é Chico Chique! Chico Chique! Rapaz, made in Argentina! Gente, não. É? Tá vendo? Eu fui feito na Argentina. Por isso que eu não quero assistir o jogo do não, Brasil. Você tá vendo? A mãe dele é Chique! Ele conhece! Sabe que essa semana uma senhorinha tava perguntando por ela, disse que adora ver ela? É! Ô, da Maria Helena, um beijo pra senhora! Que Deus te abençoe e te dê muita saúde, viu? Que a gente adora você. Amém. A minha mãe fez muita coisa boa na vida. Então... A melhor fui eu. Foi mesmo, foi. Isso eu concordo. Valeu a pena. Valeu a pena. O camarão tá cheirando, hein? Pode mexer lá se quiser. Pode mexer? Pode. Lá. Se quiser, né? Não foi, valeu a pena, não, não viu, foi Dona uma Maria hora. Mesmo. Nossa, valeu a pena. Tanto aqui, trabalho. Tanto. Deixa dentro aqui, você deixa eles engrossar. E o quiabo tem que amolecer. É. Não, esse aqui já amoleceu. Aí, do jeito que eu cortei fininho. Simon, fogão de Minas, cozinhando no fogão da Baiana. Pois é, olha. Um dia ainda vou ter essa oportunidade. O palpite do assim. Paulista. Olha que bobo, gente. Não é. Tem que aparecer também. Porque ele é o canal dele, chama Fogão de Minas. Uhum. É. Ele tá cozinhando no Fogão da Baiana. Com palpite do Paulista. Do Paulista. Meio argentino, né? Meio argentino. Chique Chico. Chique Chico. Acabei de mexer isso. Ah, você acabou? Nossa. Ele acabou de mexer. Meu Deus do céu. Foi embora pra minha casa. Vai. Mas ele lá não viu que você mexeu. Não é? Chico, eu pedi. Mas ela não presta atenção em tudo. Não, e eu tenho que pôr minhas mãos. Alexandrina, deixa enrolar. Então os três pode dar a mão. Pra quê? Porque eu esqueço coisas de termo de segundo. Olha, o quiabo tá. Tá bonito, hein? Tá bonito. Ai, eu tô com uma fome desse cheiro. Não, você vai comer. Se a carne. Será que esse trem vai derramar, não? Então, eu tô com medo. Eu nunca vi derramar. Não, mas eu tô achando que eu pus numa panela muito pequena. Pequena, né? Uhum. Ah, porque ainda vai botar o dendê e o coisa, né? É, eu achei que a panela tá muito... Mas, Ale, isso aí de caruru, pá, esse tanto que tem de feijão, é muito, é muito. Muito o quê? Caruru? É. Ah, é? Será que você faz? Deixa ele lá no fundo, ele vai cozinhando devagar. É. E aí você faz o vatapá. Aí ele tá gostoso. Tá gostoso? Aí não derrama, né? É, não. Eu vou achar uma panela pra eu pôr isso aqui. Vai lá. Vamos ver. Vamos filmar o mar da Alexandrina, vamos ver o que tem lá dentro. Bagunça. Bagunça, como sempre. Como sempre tem bagunça. Nossa, amei essa canetinha vermelha.
tem amor o quê? Essa caneca vermelha. Vou levar ela de presente. Esse daqui já que me deram, vou te dar. Olha, você precisa de um armário maior, uma cozinha maior. Não, essa daqui tá de bom tamanho. Aqui. Não, essa daqui tá ótima. É. Não me dê mais nada grande não, que eu não quero ficar fazendo faxina. Não, né? E essa daí tem que limpar, né? Você sabe que tem que limpar. O que que ela tem que eu não tenho? O que que a baiana tem? Tem. Tem muitos peixes. Muitos peixes. Aqui, ó. Cê, escuta, você tem farinha de rosca pra fazer o vatapá? Não, eu faço com farinha de mandioca. Vamos virar esse tempo atrás aqui? Sou de farinha de mandioca. Eu vou pôr pra trás. É, mas é lógico, eu falei pra pôr, mas ninguém tá pôs. Tá derramando? É, vai começar. Aham. Já tava até cheirando. Ah. Tem que tirar o trem lá, ó. Não, não, deixa com o trem. Não, deixa aqui. Deixa com o trem pra ir devagar mesmo. É. Agora ele vai conversando. Agora ele vai cozinhando devagar. Devagarzinho. É bom que com esse tempo eu já faço isso. Uhum. Isso, é isso. Aqui, ó. Não, Chico, eu não gostou do meu palpite? Não tenho... O que você falou? Farinha de rosca. Não, eu não faço com farinha de rosca, eu faço com farinha de... Você sempre fez com farinha de mandioca. Dona Sinhá fazia com farinha de mandioca. Farinha de mandioca. Por que não usava pão na Bahia, né? O vatapá legítimo é com farinha de mandioca. É que o povo inventaram outras coisas, mas é com farinha de mandioca. Quem tope menos, né? Bom, o que você tá botando aí? É amendoim torrado e moído. Isso. Duas colheres de amendoim. Eu vou pôr um pouquinho de tempero. Experimentar uns quentes desse tempero. Que tempero? Pode? Pode. Obrigado. Olha o humor de fome. Não. Não se controla. Não. Quando eu faço comida, eu saio experimentando os trem. Aqui, ó, e uma pitadinha de... De tempero baiano? Isso. Meu Deus. Sal não precisa, porque já tem. Simon, disfarça um pouco, vai. Agora a farinha de mandioca. O que você tá mexendo? Não. Ele é louco pra botar a mão, não, né? Não, é tipo assim, o mesmo caldo que você usou pra fazer. É. É o mesmo caldo, mas pra fazer com outros ingredientes. Isso, legal. Aí adiciona outras coisas, né? Isso, eu só pus a mão lá pra verificar, ué. Acorda, Minas Gerais. Ah, tá acontecendo. Olha, agora a farinha de mandioca. Uma colher. Não adianta falar quanto é, porque ela não sabe quanto que tem de líquido. Chega, Alexandrina. Não, eu... Não. Vai ficar duro isso. Não pode ser muito duro nem muito mole. Então tá bom. Certo? Eu tô achando que... Ah, tá. Então se ficar mole, é o Chico. Mole tô eu aqui, ó. De fome. Então eu comi bolo, não sou bobo. É. Tá bom. Ele come as coisas e nem me oferece. Não, ele come sozinho. Mineiro come calado. Cala a boca. Alexandrina, ofereci pra ele assim, você não hoje quer um tiquinho? Eu um não, nem vi. Do que? Você me ofereceu foi água só. Deixa eu ver o que, que eu ia pôr aqui. Ah, o bolo verde, verdade. Leite de coco. Falta eu achar que eu abrir aqui. A gente abre com coisa. É, deixa eu ver isso aqui. Não, o Simon vai abrir lá com uma, com talher, com a bunda do garfo. Não, vou tentar. É que o negócio acho que tá lá embaixo. Eu não abro assim não. Lá em cima. Eu não. Lasqueira! Viva! Ah, trem que pula! Não é champanhe, mas pulou a rolha. Credo. Aqui, ó. Um pouquinho de leite de coco. Um pouquinho. É, leite de coco. O resto vai lá no... O resto vai lá. No caruru. Que delícia. Isso. Na verdade, você devia ter feito com... Olha, mas o negócio, ele tá pouco. É que não... Ele deu espuma, né? É, deu espuma. Foi. Põe ele pra frente lá pra ele cozinhar um tiquinho mais rápido. Não, deixa ele aqui mesmo. Vai devagar, eu acho que ele vai bem. É, não, ele tá cozinhando, só que eu vou mexer aqui. Não é eu que tô falando, viu? Não, é só a boca. Tá lindo, tá vendo, gente? Quer pôr mais fogo aí, Alexandrina? Não, tá ótimo aqui. Deixa aqui. Agora, deixa eu pôr o azeite de dendê. É agora que vem tudo o negócio. Agora que é a cor, a cor. Atenção, senhores, a hora mais bonita da receita, dancinha do dendê. Olha que coisa linda, ó. Olha só, fala assim, né, bonito, agora ela mexe, fica aquelas linhas lá, ó. Olha que lindo, cara. Isso aí é a coisa mais linda que tem. Isso aí fala diretamente com o meu estômago. É. O Simon tá louco pra falar alguma coisa, mas não pode. Fala, fala.
Não pode, porque ele sabe que vai ser censurado. Ele não quer atrapalhar o vídeo. Fala, Sara. Antes de chegar aqui, ele perguntou assim: eu posso falar alguma coisa? Não sei o quê. Vai estragar seu vídeo? Mas não, se estragar, a gente. Não, não estrague não, porque o negócio tá bom demais aqui. Tá bom, não, mas... você começa a fritar esses trem, você vai ver só, que é pra tosse. Pra criança, a gente tem que saber dar o limite. É. É isso, é simples, simples assim. Vamos lá, e ele entende bem, porque já é crescidinho. Já tá pulando. Não, ainda não é possível que já você tá vai pular. Já tá começando. Já? Oxi. Aí, tá rebolando. Cadê? Aqui. Nossa, olha esse olha foi... ele aqui rebolando. Ah, é você que tem que rebolar, Jane. Não seja por isso. Não seja por isso. Eu tô com saudade do Valdemir, não chegou até agora. Mas vai chegar. Mas eu acho que ele vai. Que hora que é agora? Ah, vai dar. Quase meio-dia, deve ser 5 para meio-dia. Uns 10 para mim. Eu acho que ele vai chegar. 10, quer ver? Ele nem levou o almoço? 10. Não levou? Não levou. Então ele tá desmaiando. Aí se deram alguma coisa para ele comer? É, pode ser que dê, né? É, você falou que tá desmaiando, né? Deram um boa noite Cinderela pra ele. Nossa. Jesus, você fala isso nas costas do homem. A risada, vai dar risada, risada. Mas ele assiste. Você viu como vídeo. É que ela é debochada? Claro. É o escárnio em pessoa. Credo. Cala a boca. Ai, meu Deus do céu, viu? Deixa eu ver o trem aqui, se tá bom. Ah, vem com o bode, cabelo. Tá bom, Alexandrina? Pensa num negócio bom. Quanto tempo até? Nossa, até cozinhar. Viu? Olha que delícia. Vou comer bastante. Como? Como é? Esse daí é o qual é o nome dele? Vatapá. Primeira vez na vida que eu tô comendo vatapá. Ah, é? Lá em Itabuna não tinha? Você nem sabe. Não, aqui, mas... eu comi acarajé só. O meu sonho também, um dos meus sonhos. Não, mas de... o vatapá é um ingrediente do acarajé. Isso. É. Não, mas eu não comi isso, só lembro, eu não lembro. Mas ela besunta lá dentro, às vezes você nem viu. Mas eu tenho vontade de comer vatapá. Quando eu for pro Nordeste, a primeira coisa que eu queria fazer era comer isso aí e buchada de bode. Nossa. Arruma um bode e traga pra cá que a gente mata. Ah, você tá de brincadeira? E faz a buchada. É mesmo. É. Vai ter que arrumar o bode. Tem que arrumar um bode. Aqui. Mas ele não pode matar ele. Não, esse bode não, esse bode é sagrado. É. Esse bode dá bode se matar. Você sabe que outro dia tem uma fazenda ali que, quando a gente vai pra São José, né? Tem uma fazenda que vem, que tem bode. Mas eu mandei perguntar, o homem disse que não vende. Não vende? Não vende. Vatapá, destapá. Vai destapar a nossa destapar. Fome. Fica um pouquinho de ar. A Alexandrinha vai te tapar, você vai ver só. Tapiar. Estapiar, né? Vai te tapiar o seu. Viu como eu falei que tinha muita farinha, Alexandrinha? É. Você já ia botar mais se eu não falasse. Não era? Ainda bem que eu tô aqui palpitando. Tem pessoa. Não tem como jogar aqui de lá pra cá, não? Pra ir cozinhando? Tá demorando, espia lá. O qual? Não, ele tá cozinhando. Ele tá fervendo. Ele tá devagar. Ele tá fervendo. Deixa ele lá. O importante é ele cozinhar devagar. Daqui a pouco esse daqui tá pronto. Não, me dê aqui. Não se aveste. Salmo 71. É. Meu Deus. Pega pra você de presente. Que cheiro, olha. Nossa, eu vou arregaçar de comer, hein? Alexandre, esse amendoim é do Cosme Damião. Do Cosme Damião. Tô sentindo, tem gosto de Cosme Damião de 3 meses atrás, viu? É, mas eu comi. E amei. Vamos ver quem vai que passar que mal primeiro. Não, não passa. Não passa não. Por que eu como e não amo também, né? Não é? Olha, ele já tá bom, que já tá pegando. Salmo, aqui. O avestruz do YouTube. Ih, começou, hein? Da crise aqui, Alexandre. O Chico falou no meio do caminho que esse trem ia ficar pronto lá para umas 2 da tarde. Começou o jogo. Começou? Acho que começou. Não, falta 5 minutos ainda. Liga a TV e deixa sem volume? Como funciona? Olha, coitada dela, ó. Ela corre cada... Né, Lilica? É. Você não gosta, né, Lilica? Ligar a televisão e deixar sem volume. Que televisão? Ninguém vai ver esse negócio não, cara. Eu não assisto. Nós vamos brigar, viu? Você não veio aqui pra ver futebol, não. Nós vamos aqui pra trabalhar. Tá bom aqui. Tá bom aí? Aí, ele fica tirando minha atenção, caramba. Não tira a atenção dele. Não tira a atenção do Chico. Ô, Tulipa. Coitada. Bom, aqui, isso aí tá pronto. O vatapá tá pronto.
Aqui isso aí vai ser pouco, viu? É? É. Vai. Vai. Olha lá a cara dele. Cara de quem? Do mineirinho. Mineirinho. Porque o vatapá é o mais gostoso que tem, né? É, eu não fiz muito, porque às vezes sobra e fica rolando dias e dias. Jura? É, aqui do caruru de São Cosme mesmo, pelo amor Mas Deus. Também no dia do caruru você fez? Parece que não ia acabar mais nunca. Né? Eu vou pôr o leite de coco aqui. Leite de coco. Aqui. E o dendê. E um pouquinho do... Uma colherzinha do coisa. Só uma colherzinha? É, ah, do amendoim. Isso. Ai, que delícia. Duas colheres, maravilha. Isso aí é uma comida de muita sustância, gente. Adoro. Isso aí é pra levantar defunto. É. Depois de 200 milhões de anos de morte. Agora eu vou pôr azeite de dendê. Olha lá, azeite de dendê. É lindo demais. Não é bonito, gente? Esse que eu não Bom. Gosto. Pra que soltar fogo? Fica o tempo inteiro esse negócio? É. Lá em São Francisco não tem, não. É? Lá não. Aí. Lá é proibido por causa dos animais. Então. Alexandre, quando você frita a massa é rapidinho, né? É, a massa frita rapidinho. O óleo você frita num óleo muito quente, não, médio. Tem que ser bem quente pra ele. No óleo de dendê? No azeite de dendê. Só é, frito no dendê. Que legal. Tá parecendo negócio de carne moída, né, menina? Isso aí tá com desejo, viu? Ele vai pensar carne moída e vai comer camarão. É. Ah, você vai deixar com a baba ou vai deixar o negócio a mão tipo? Não, tem que deixar assim, ó, com a baba. Ele vai friar e vai engrossar. Mas essa baba não desaparece? Não, essa não, baba não desaparece. Uai? Por que você não gosta de quiabo com baba? Não, eu como de qualquer jeito, vou ficar com fome. Não, é porque tem uma lenda que a baba é ruim, né? Não, a baba não é ruim. É... Em todo caso, o pessoal tira a baba, mas a baba é bom pros ossos das pernas. Ah, é? Os ossos. Ah, legal. Então vai ser bom pra mim, que a minha perna é muito magrinha. É, mas a gente tira a metade da baba. Mas o certo não é tirar a baba. Agora com vinagrete ficaria mais gostoso, não ficaria? Para! Olha lá, Alexandre tá querendo manipular. Não vem não. Vem não, é. Não vem não que não tem. Não vem que não tem, que não tem. O vinagrete foi um meio de vender mais rápido. Ah, vinagrete, tá. Porque daí apetece esses paladares urbanoides. Uhum. Mas entendeu? O caruru mesmo não... O verdadeiro mesmo. Não tem o... Depois que o pessoal inventou. Adeus pra sua aumentar mais uma coisa. Adeus pra sua vida de pimenta. Aqui, se fosse pôr também, combinava o abará. O abará. O que é abará? É quase a mesma coisa do acarajé, só que é assado na folha de banana. Em vez de fritar, assa na folha de banana. Que chique. É assado. Chico já gravou? Não, não. Ela perguntou se queria gravar hoje. Eu falei assim: não vai caber, Alexandre, imagina. É. Esse vídeo aqui já vai dar 2 horas e tanto. Imagina, filmar mais uma coisa aqui. É. Nós morrendo de calor desse fogo aqui. Deixa aqui um pouquinho, que eu vou. Agora é, tá quase, tá por pouco, tá quase, né, Alexandrina? É. Oh, meu Deus! Tá por pouco, tá vendo? Não precisa pressa. Não vai ser tão terrível igual eu pensei. Não, peraí que eu vou guardar aqui. Não vai. Meio-dia, tá começando o jogo. Obrigado por lembrar. Olha lá, começando o jogo. Pisei no pé dele. Do Simon? Foi. Por isso que ele saiu de fininho. Já tá pisando no meu pé porque já tá mandando embora. Você fez de propósito, não? Não, eu fui sem querer, querendo. Eu vou fazer igual o Chaves. Foi sem querer, querendo. Você assiste Chaves, Alexandre? Eu assistia. É? É, agora acho que nem... Eu assistia, adorava assistir. Olha lá, aquilo lá nunca vai acabar, gente. Ah? Sempre vai continuar passando, né? É, mas eu assistia, assim. É. É. Alexandrina, quanto tempo aí? Até ficar pronto, mas já tá ficando.
Ah, Alejandrina, você não tem jeito. Não tem, não tem. Você aprendeu com quem? O quê? A responder assim. A responder assim. Com a minha loucura da cabeça. Ah, a cabecinha dela, com a cabeça oca dela. Salvou, menino. Você salvou o garoto, hein? Obrigado, Deus! Obrigado, Chica Velha! Obrigado, Salmo! Salmo! Não, sabe o quê? 171. Obrigado, não, Deus, primeiro, não, né? Ué, Chico, você não pode pegar... Você perguntou, menino, Salmo, o quê? Mas desse jeito, não. Ué, agora já foi. Assim que eu me preocupo, olha. Eu... Que tá igual... Nossa. Pode fazer ele comprido, mas o certo é esse aqui, assim. É, tipo um pão, depois de pão. Isso, você corta no meio, pão de hambúrguer. Põe de... Aí você corta no meio, você põe um pouco de coisa. Uhum. De... Põe o camarão. Se eu quiser colocar alface, posso pôr? Pode, não, ué, porque não combina. Alface é pra hambúrguer. E a carajé não se põe alface. Ah, por mim, pode colocar. Então, e a criatividade, né? Não, não inventa. Não inventa? Inventa, que isso é uma receita tradicional. É uma receita tradicional. Não, quando você vai comer, não, o vinagre é tudo bem, mas o coisa não. Olha aqui, ó. Você não tem o ketchup, uma mostarda aí, não? Também não põe, né? Não pode? Não, não combina. O que combina já tá ali, ou não inventa. É, não. Eu já fiquei calado. Fica. Eu não invento, não. Menina. Tá muito lindo. Tá, muito lindo. E já passado, ó. É, quando começa a escurecer assim, né? Isso não dá dor de barriga, Alexandrina? Olha, a mim mesmo nunca me dei. Mas você porque é baiana, né? Eu sou baiana. Com gen africano. Eu sou acostumado a comer azeite de dendê. Você sabe que na Bahia a gente até faz farofa de azeite de dendê. Como faz assim? Faz farofa. Com bagaço? Não, aqui a gente põe um pouquinho da farinha. Ah, bota farinha com azeite. Faz a farofa, tá. É. Não, mas eu também não passo mal com isso, não. Eu não. Eu nunca passei mal com azeite de dendê. Mas tem gente que diz que dá diarreia, dá não sei o quê. É verdade, é. Não é verdade? Tem. Tem gente que faz. Eu acho que eu vou pôr uma barraca lá na feira e vou começar a vender. Duvido. Duvido que você faça isso, Alê. Eu vou nada. A Alexandre não quer trabalhar mais, não. Mas isso que você tá fazendo aqui com nós é o quê? Aqui é um divertimento. Ah, gostei. Nossa. Toca aqui, Alê. É isso aí. A gente não quer trabalhar, não. Divertição. É, só estou me divertindo. Olha, aqui. Nós estamos vivendo, dando, né, muitas risadas. E ainda vamos passar bem. Tá vendo? Gente, que delícia. Depois... Olha, você vai fritar tudo já. É, você... Não, tô perguntando, só curiosidade. Não, se você quiser, se a gente quiser parar um pouquinho aqui pra não, comer. Porque eu acho isso mais gostoso comer quando é quentinho, logo, né? Logo quente. Então, é. vamos parar. Já, porque daí, pra outras pessoas que você vai dar, você frita depois. Depois. Pode congelar isso aí, meu filho? Pode. Olha que legal. Pode. Boa pergunta, Simon. Pode. Boa lá dentro. Pode congelar. Isso aqui é pra rechear? É pra pôr no meio. Opa. Você põe que meio, coisa. Que meio. Ah, o camarão? Não, tipo assim, depois que você abre ele pra comer, isso, você come com ele. Não sei se vai dar pra comer isso aqui salgado assim. Eu acho que dá. Dá porque dentro da massa, nossa, não tem senhora. Sal. Mentira, tá com você sal vai assim? Comer que não vai nem sentir, cara. Deixa eu ver, né? É verdade. Aff, Maria. É que se você lavar ele... Eu não consigo comer isso aí, não. Não. Não com consegue? Esse tanto de sal não dá. Então vamos lavar ele, passar não. Uma aguinha. Já vamos dar uma lavadinha só. A gente lava e seca no fio. Isso. É muito salgado ali. Sal, tá sal mesmo. Assim, mas tô passando mal aqui já. Só pôs na boca. Dá licença mesmo. Juro? Não, Ale, é sério. Mas tem gente que vai gostar, né? É. Eu vou dar uma lavadinha. Eu sou um deles. Porque você tem pressão baixa. Com todo sal? Não. Porque ele tem pressão baixa. E ela tem uma. E ele tem uma tinta aqui. Isso aqui é a verdadeira comida. Engraçado, né? Vou fazer uma pergunta curiosa pra vocês aqui. Pros dois? É, pros dois. O azeite normal, se fritar, ele não faz bem, né? É. E esse? Qual que é a diferença desse? O azeite. Não, porque esse daqui é preparado. É um azeite de dendê. Já é próprio pra fritura. Que legal. É, ele já é próprio pra fritura.
E deve talvez ter. Talvez alguém podia perguntar, né? É, mas esse daqui não. Esse daqui pode pôr tanto na comida crua, como fritar, porque ele já é mais para fritar acarajé. Que legal. E o acarajé só pode ser fritado no azeite de dendê. Senão não é o verdadeiro. Senão não é o verdadeiro. Acarajé. Nem fica bom. Não, nem fica gostoso. Não, nem fica. Então, gente, quem souber, coloca nos comentários se o azeite de dendê, quando esquenta assim, se ele não fica nocivo. É, eu acho que não. Vamos... Olha! Nham, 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 nham. Peraí que eu vou tirar. Espera o quê? Que eu vou... Espere. Minha mão não tá aqui ainda. Não, espere. Que eu vou... Se acalme, que eu vou tirar isso aqui do fogo. Aqui, gente, o acarajé. Vocês querem contar? Direto da Bahia? Direto da Bahia. Direto da Baiana. E agora eu vou lá pra feira vender. Vamos lá. Olha lá, ó, gente, tá aqui. Ficou linda. Muito linda. Ai. Não solta a mão, não, por favor. Não, mas eu posso soltar um pouquinho. Não. Aí, ó. Deus do céu. Pronto. Olha, Alexandre, você e o Simon comem primeiro o filme. Ah, é? É. Deixa eu pôr o Simon, coitado, eu tenho dó dele. Por quê? Porque você deve ter mais fome que eu. Não é verdade. Geralmente só quem é gordinho. Eu vou aqui pra pôr lá na mesa, papai. Ah, vou botar na mesa? Isso. Ah, vai fazer boniteza. A Alexandrina quer as coisas bonitas. Ó, Thalma, eu vou pôr aqui que se você quiser comer. Aqui, ó. Obrigado. Eu cheguei a comer, agora eu deixei de molho na água. É, agora dá pra você comer. Se não der, como você ainda bem. Vamos comer? Então, isso aqui é uma comida da Bahia que vem direto, é uma receita que vem direto da Bahia. Que Deus abençoe a todos os baianos, a Bahia inteira. E que a Iemanjá proteja nós, indo e vindo. E ao Chico Abelha, que Deus dê muita saúde, muito axé na vida dele. Que Deus derrame todas as bênçãos do mundo para toda a família dele. Amém. E pra minha também. Axé. Vamos comer. Eu vou deixar você se servir primeiro. Não. É, ué. Vai lá junto, sabe? Vem junto, é isso, menino. Que é isso. Dá licença. Olha aqui, ó. Ah, você vai sentar aí. Ô, menino. Você enfia a faca assim e vai cortando redondinho assim, ó. Que nem se fosse um pão de hambúrguer. Isso. Quer dizer, pão de acarajé. Pão de acarajé. Mas eu vou comer de mão, porque eu... Olha, menino. Nossa, pia. Nossa, aqui você põe um pouquinho do... Uhum. Vou ensinar você a comer acarajé que você não sabe. Vou lhe pegar uma pimenta. É! Minha mão tá limpa, só pra... Eu não sou... Não, mão de mulher, a maioria das vezes aqui, é sempre... Aqui, ó, você fecha ele aqui assim e come. Que legal. Ó. Faça na sua casa. Gente, ele bota pimenta mesmo. Uhum. É, ué, tá doido. Ele gosta da pimenta. Não. Nossa. Pensa, uma delícia. Primeiro eu vou comer assim, depois eu vou comer com quiabo. Façam nas suas casas. Gente, ele derrama. Derrama, não, Senhor, tá vendo? Derrama. Não. Deixa eu ver. Não tá vendo. Né? Olha, tá, essa aqui só tá no óleo de cozinha. Passa em sua casa que vocês vão adorar. Olha. Não tá, se você tá vendo, se é mentira minha. Hã? Não. Ok, gente. Tem que pegar que tá na geladeira, viu? Tô achando que essa daqui não é... Mas deve botar por quê? Porque eu pus muito vinagre e tem pouco tempo que ela tá aqui, não deu tempo. Então bote a pimenta mesmo em vez do molho só. Bote a pimenta pura pra você ver. Bom, gente, eu já vou comer também. Bom apetite pra vocês. Vou fazer o meu sanduíche. Seja bem-vindo. Às vezes eu prefiro isso aqui do que arroz e feijão. Mas isso aqui é muito bom. Nossa, Deus do céu, cala a boca, senão eu vou pedir. Eu não sei se pra comer todo dia isso aí é bom, né? É. Não, todo dia não, porque até... Aquele banquinho tá dentro. Aqui, ó. É, nessa não. Essa daqui, essa não arde não, porque é só de biquinho. Essa aqui pode pôr e comer mesmo, pura. Quer aumentar aí pra ver? Não, porque tá filgando. Não. Não, não. Não precisa aumentar nada. É. Não, já baixou um pra ensinar aí primeiro. Tô aparecendo lá, ó, Simon? Três, ó. Tá? Tá? Que barra. Tá, muito bonitão.
Tá bonitinho. Odo! É, bonitão. Posso falar, Gabriel? Bonitão. Muito obrigado. Olha aqui, tá, mãe. Sim. Eu confirmo isso todo dia no espelho. Agora você vai ficar bom, hein? Mas Chico, essa também. Pode colocar que tá uma delícia, cara. Tá muito bom. Nossa, pode colocar. Alexandrina teve uma mão perfeita. Aqui, mãe, ó. Mamãezinha nossa. Mãe Xandrina. É. Não quero pimenta, não. Quero comer puro. Obrigado, Alê. De nada. Nada. Você gostou, Chico? Tá delícia? Gostei. Mas não botei camarão, não. Nossa, tá sem sal. Tá sem sal. Vou pegar um pra você ver. Se fosse camarão puro, eu botava. Tá muito bom. Mas é porque tem conservante? Não, é porque é sal mesmo. Gente, tá uma delícia. Se vocês prestarem atenção, faça igualzinho na sua casa que vocês vão comer um negócio delicioso. Muito melhor que essa daí sanduíche. Tá muito tardia. Ah, bem melhor, você tá doido? Nossa senhora. Olha, é a coisa assim, ó. Gente, agora nós vamos desligar aqui porque nós vamos conversar. Conversa de gente grande. Tá bom? Um beijo, um abraço. Fica aí, minha. Brasil, não vai? Fala, Val. E aí? Olha de novo, como você tá? E se é hora de chegar, Valdomiro? E aí? Hã? E se é hora de chegar? Meu nome é trabalho, né, cara? Porra, mas... Meu nome é trabalho, desenvolvimento, né? Paco, desenvolvimento? Bom, então é isso aí. Né? Oi, tchau. Ué, a gente vai embora já porque... Sabe porque a gente tava indo embora você já. Você tá com medo de mim porque... Não. Foi ofensivo, pô. Não, não, não. Sabe que eu cheguei? O negócio é que a gente já tava indo embora. Porque a gente ficou de saco cheio de te esperar, né, bicho? É que eu preciso passar no lugar pra fazer um orçamento aí, né? Ah, então tá bom. Tá desculpado. Daí... Não, eu falei que vinha, mas daí depois ele falou pra mim que precisava. Mas você já almoçou? Eu já. Ah, já almoçou. O que você falou, hein? O que você falou, hein? Eu falei o quê? Você acha que o Valdomiro vai ficar com fome? Ah, eu falei não, ele não. Ele se vira, se vira. Ah, eu ficar com fome. Macaco velho. Não, não. Se eu não tiver dinheiro pra me comprar um prato de comida pra me comer, você pede, né? Ele racha uma ave daquela no meio como o miolo dela. Eu não chamo o Valdomiro nunca mais na minha vida. Bom. Então tá, então chegou. Chegou mais cliente no restaurante, então. Voltamos a filmar, né, bicho? Porque tá bom, viu? É. Tá muito bom. Vai lá. Olha lá, o baiano. Ele é baiano. Como é que é seu nome? Gilmar. Gilmar. Você comeu o carajé, Gilmar? Rapaz, eu conheço o carajé da Bahia lá. Da Salvador, onde? De Anápolis. Você já comeu? Porto Seguro. Ah, mas então você vai comparar com esse. Vou ver se é bom. Só que é o seguinte, ela já fritou faz uma hora. Eu não sei se você vai curtir, não, né? Mas tá bom, porque você corta aí no colo pimenta. É normal. Olha lá, ô, Alexandrina, é um baiano aí, ó. Um baiano. É. Ó, Bahia, ó. Olha lá. Eba! Tem que ter pimenta, pimenta boa. A boa, não sei se tem. Aí, tenta aqui, ó. Tem na boa, né? Até os calços por causa do caroço eu comi, não é agradeu. Oi, quem que é esse aí? É seu? Esse aqui é meu fiote que é. Seu fiote? Fiote é de gambá, esse aí. Fiote. E a Angelica não fica com ciúme? Ela não fica com ciúme. Olha lá, Gilmar. Eu quero saber sua opinião, Gilmar, porque você é baiano. Espera aqui, fiquei. Olha aqui, Gilmar, você vai ficar chique, vai sair no YouTube. Ai, isso é bom. Olha, essa pimenta aqui tá ardida. Aqui é o vatapá e aqui é o caruru. Certo. Ferraca e põe dentro. Ele conhece, né? É. Acho que ele conhece. Gilmar conhece. Você não vai comer, Valdomiro? Isso aí, quando ele nasceu, a mãe dele pegou e já deu uma cara de pra ele comer e dar uma madeira. Deu uma madeira? É. Olha aí, ó. Foi, foi, Gilmar. Foi, esse, foi. Esse aqui é feito de quiabo. Quiabo e ele aqui sabe. O vatapá. Farinha de mandioca. Agora põe a pimenta. É, tem de 5 e tem de 10, tá? Cuidado aí. Pode comer 5 ou pode comer 10, é isso? Você já começou a cobrar, viu? Mesmo preço, né? É, é aquele mesmo preço. Olha o camarão, põe no meio. Ah, o Valdomiro vai comer. Vai comer um claro. Vai comer um claro? Ó, tá, ô Gilmar, tá bem salgado isso aí. Tá bem... Esse é bom. Esse você é gosta? É tá? Eu nem comi de tanto sal que tinha. É, ele come sal puro. É normal. Como sal pula? Nossa é boi? Senhora. É boi? É boi, lambe sal. Ih, foi por prorrogação. Você vai gostar, viu? Tá bom, né? Depois você lambe a mão. Ô, oh, não é por nada não, mas o guardanapinho, acho que o rapaz ia agradecer, né? Ele tá meio sem graça aqui de pedir. Não vai dar na planta, ele come. Ele come o guardanapo? Pela primeira vez, você usou o nossa, que chique esse banheiro, eu amei esse banheiro. Esse banheiro é lindo. É.
Uai, e o camarão, você não vai querer, ô Gilmar? Ele pegou. Ô Gilmar, fala aí, o que você achou? Ele nem engoliu ainda. Ele comeu, eu vi ele dando as bocadas aí, tava até babando pra fora da boca. Tá bom, tá? Não. Tá, o tempero tá bom. É, eu acho que só estaria melhor se ele... faltou a pimenta baiana. É, porque essa aí é pimenta paulista. Baiana. Essa aqui é pimenta é fraquinha, boa, né? Essa pimenta boa. É. Ah. Pimenta baiana, pimenta que arde, malagueta. Essa é a pimenta. Vai tá ótimo. Gostei. Gostou? Tá de parabéns. Alexandrino, então você está aprovado porque um baiano aprovou. Ah. Por enquanto era só obrigado, mineiro e paulista. Não, muito bom. Muito bom. Vale do Miro. Boa. Você gosta disso, né? Eu gosto. É. Claro. Opa. E esse tá bom. Belezinha. Chico, 10. O melhor é esse aqui, ó. 10 pra Alexandrino. Ah, ele gosta do caruru. O caruru, é. Esse aqui é o quiabo com... Esse quiabo com pimenta. Esse aí é o quiá. É o quiá. Bom, gente, agora sim... O Brasil tá perdendo aí. Nós vamos embora. Vocês, desculpa aí. Fica pra próxima. Feliz ano novo pra vocês. Feliz Natal. Não, Alexandrino, pronto. 10. 10. 10. Ficou muito bom. Ficou bom pra caramba, né? Nossa. Isso aí quentinho, então, fica mais gostoso. Tá bom. Simon, vambora? Gente do céu. Preguiça de tudo. Ah, então você vai... Fica aí, então. Eu vou embora. Tchau, gente. Que isso, olha a moleza do cara. Não, não acabei de chegar no serviço agora. Acabei de chegar no trabalho. Ele nem trabalhou e tá assim já, ó. Vocês trabalharam? Não, o Simon que não trabalhou. Não, eles. Não vai trabalhar. Claro. Só buscar, nessa escada. Olha, esse é o mineirinho. Mineiro. Fica com dó do Chico, tem que aguentar ele lá. Mas cala a boca. Não, ele só fica desse jeito na frente da câmera. É. Lá comigo ele se transforma. Ele é comportado? Ele é. É pra aparecer. Eu ajudei. Você não tem poder de casa com corrente na mão? Não, precisa, não. Eu ajudei a fazer os treinos e os treinos tudo. Ele é aparecido. É. É. Ah, você veio de auxiliar hoje, não, né? Não, deixar trabalhar sozinho. Ele ajudou, né? Ele ajudou mesmo. É, verdade, verdade. Capricho mais na pimenta. Mas sim, agora chegava. Próximo era até o pimenta na o casa do carro. Quando você fazer, você deixa ele mais mole um pouquinho. Eu? Tá, não. Ela que é a cozinheira. O que fazer? Melhor fazer o molho do quiabo, deixa ele mais mole um pouquinho. E o acarajé? A pimenta. A pimenta tem que ser. Tem que ser pimenta mais brava. Verdadeira. Mas é que eu não tenho mais brava. Esse fubá aqui eu só deixo mais mole. Ah, tá. Não é, aí vem cá, agora eu não. Cara, aí tá dando uma opinião não... porque a gente já é experiente, não é? Acredito. O camarão? O camarão ficou muito bom, só que daí ele fica mais vermelho, tá? É, mas é o que eu tirei. Gente, ele é pior que eu. Ele é pior que eu. Ele ficou mais vermelho. Vai, vem cá, de 1 a 10, que nota você dá? Vai embora, não, pra mim tá ótimo. Pra mim é nota 10, né? É. Tá ótimo. Mas vale. Mas ele só gosta de falar, ele gosta da palpite, né? Só que daí eu tô dando a palpite melhor. Uhum. Pra poder... Pra próxima vez comer melhor, né? Não, conquistar melhor. É. No mercado, né? É. Porque independente de quem faz. Corta. Só que quem tá lá do outro lado da tela vai saber qual que é a opinião, qual que é o melhor. É. Eu vai querer mais, que tu mais melhor. Seja. Melhor vai gostar. É verdade? Não é? Então é o jeito da gente que. A próxima vez, a gente pode ir na sua casa filmar com você. O que você acha? Não. Não, Eu, por mim, tudo bem, mas é um negócio de mulher. Ah, lá é ela que manda, né? É ela que manda. Ah, tá bom. Aqui ele canta de galo. Não, não canta nada. Tá bom, Domino. Canta de galo, bota. Tá bom, Domino, aí, ó, roubadinho. Gente, tchau pra vocês, então. Até a próxima. Até a próxima. Vai. Amém, amém. Tchau, tchau. É boa. Faz uma performance aí pra nós. Cai no buraco. Como é que foi? Faz aí. Eu não sei mais. Faz só uma demonstração. Não, assim. Só uma demonstração. Assim. Aí, ó. Daí eu fiquei assim, como assim? Olha que a rua da gente tá virando. É. Aí agora... Faz que eu caio aqui, ó. Quase que... O que é que a rua da gente tá virando? Tem que falar pra esse prefeito que nós moramos que nada aqui. É perfeito. Que não tem nada perfeito aqui em Taquari. Nós temos que
a gente vai ter que consertar porque o prefeito não manda. E outra, as máquinas vieram até lá em cima e não arrumou nada. Voltou tudo para trás sem arrumar. Mas eu vou falar, vou defender o prefeito. Sabe por quê? Porque estava chovendo muito. Se mexe na terra, no tempo de chuva, vira um boné velho. Não puxa o saco do prefeito. E por que que não vem arrumar? Eu, com 63 anos, caindo dentro de um buraco desse... Tá, então aí é filma aqui, filma aqui. Filma aqui que eu vou cair no buraco. Fica nessa posição. Tá. Fica nessa posição. Tá aparecendo aí? Tá aparecendo. Tá aparecendo. Ah!